aqui funciona ou é, é os funciona. microfones? Tem um microfone sem fio também, todos funcionam. Ah. vocês quiserem testar. Então deixa eu ficar com o microfone sem fio, Sim, porque aí fica um microfone para cada um. Puxa aí para você. Professor. Que... Esse aqui seria o fio. Você quer ficar sem fio? É, porque eu acho que aí eles ficam. É, eu se bem que você vai levantar, vou... né? então eu melhor vou... sem fio. Melhor sem fio. Tá Então você vai só apertar para ligar, tá? Alguém se liga Alô? tá bom tá bom ah ah sim eu vou ficar aqui contando o tempo de vocês pra gente olá boa tarde vamos começar agora um debate promovido aí pela Geduca para falar de Fundeb. Primeiro eu queria agradecer enormemente quem nos acompanha aqui no, no auditório da UniceUb. É, agradecer, obviamente, as pessoas que estão aqui, que eu já vou apresentar. E também quem está acompanhando pela internet pode mandar perguntas, que a Marta Vancini vai é, contemplar ali e passar para a gente. É, Para a gente conversar conversa sobre o Fundeb, a gente está, a gente convidou a Silva Gouveia, que é diretora de programas da Secretaria Executiva do MEC. Silva, muito obrigado. A gente havia é, divulgado que ela era da FNDEB, porque ela é, é servidora de carreira da FNDE, mas está agora é, na Secretaria Executiva do MEC. É, chama o professor da USP e membro da Campanha Nacional pelo Direito à Educação, o professor José Marcelino Pinto. Professor, obrigado mais uma vez. É, a Marisa Abreu, consultora de educação, também é uma convidada da UEI. Obrigado, Marisa. E o Caio Calegari, que é coordenador de projetos do Movimento Todos pela Educação. É, a gente vai começar com uma exposição inicial de cada um, em torno de 15 minutos. Pedimos a todos que a gente só tem duas horas, né? Parece que é muito, mas é muito, é pouco tempo para depois a gente conseguir é, entrar em outras questões também. Vamos começar com a professora Marisa e aí depois a gente continua, pode ser? Pode, pode. Então vamos lá. Isso. Boa tarde a todos os presentes. Eu queria agradecer o convite. Eu fui convidada para participar desse debate pela OEI, porque o ano passado, em outubro do ano passado, a OEI divulgou essa publicação, que eu estou trazendo aqui para todo mundo ver, com nove artigos de diferentes especialistas, com diferentes experiências, ex-gestores do MEC, ex-secretários estaduais e municipais de educação, e são nove artigos com diferentes temáticas e coube é a mim o um artigo sobre financiamento da educação e foram abordados três desafios: o novo Fundeb, a questão das transferências legais e voluntárias da União para estados e municípios e a meta 20 do percentual do PIB para a educação no Plano Nacional de Educação. Em relação ao Fundeb, o que se faz nesse artigo é contar a história do surgimento dos fundos, do Fundef e depois do Fundeb, como é que o Fundeb funciona, um conjunto de dados sobre os efeitos positivos do Fundeb retirados de estudos feitos no INEP nas consultorias da Câmara e do Senado sobre o fundo e como é que estava o debate até aquele momento esse é outubro do ano passado então se constata que há uma posição amplamente majoritária de, da necessidade do Fundeb permanecer de se tornar permanente de ser aperfeiçoado né? de lá para cá há algumas aí a gente termina o artigo dizendo que a CNM a Confederação Nacional dos Municípios, para a qual eu presto consultoria, e o Todos pela Educação, que eu também tenho acompanhado, tem propostas também em relação ao FUNDEB, mas a gente nem detalha muito. tá? Do ano passado para cá, o debate avançou. Por que, que avançou? Porque na Câmara, a relatora da PEC 15 2015 apresentou uma segunda minuta de substitutivo. Não é um substitutivo ainda formalizado para ser votado na comissão especial, mas é uma segunda minuta. Na, no Senado Federal a pec que havia sido apresentada em 2017 foi arquivada e duas novas pecs foram apresentadas já em 2019 né? e uh, o Ministério da Educação também participou de audiências no, no, na Câmara e no Senado e manifestou posições em relação à continuidade do Fundeb e algumas questões de conteúdo então o que eu gostaria de fazer além de não, não ficar só nos fatos positivos que eu acho que todos nós aqui temos compreensão de que o Fundef e depois o Fundeb ampliado tem efeitos positivos que são evidentes em equalização de recursos dentro de cada estado, quer dizer, garantindo um mínimo igual para todos dentro de cada estado e na redução das diferenças entre os estados por meio da complementação da União, né? Esses são os dados que tem no artigo. Eu prefiro tratar então de quais são as grandes questões que estão postas hoje entre as PECs do Senado, a minuta da relatora e as, os debates que vêm sendo feitos por outros atores, em especial a CNM e o Todos pela Educação. O Caio vai desdobrar mais as posições do, do TPE. Né? Em primeiro lugar, embora existam no debate posições, por exemplo, que o fundo deveria ser um fundo nacional e não ser 27 fundos estaduais. Que deveria mais recursos integrarem a cesta do Fundeb, essas posições não são as predominantes. Tanto na minuta da relatora na Câmara, quanto no, nas propostas apresentadas no Senado, quanto nesse debate de quem está acompanhando mais de perto, se mantém a proposta de que o novo Fundeb, o Fundeb permanente, permaneça uh, sendo constituído por 27 fundos estaduais de natureza contábil e que a cesta do Fundeb permaneça a mesma. Então, aonde estão as principais questões que esse debate, que vai ser feito no Congresso, tem que resolver? Né? Primeira grande questão é se. Uh, todo mundo concorda que a complementação da União tem que aumentar. Ninguém que está participando desse debate está defendendo que permaneça em 10%. Mas tem proposta de 15%. Tem uma proposta de 20% que a gente nem deu muita importância, que está numa, na PEC 149 de 2015, que foi da, da Comissão do Pacto Federativo. A minuta da deputada Dorinha está apresentando a proposta de 30%. No Senado Federal, aquela PEC que foi arquivada falava em 50%. As duas que estão em análise no Senado, uma fala em 30%. A PEC 33 fala em 30% e a PEC 65 fala em 40%. Então a primeira grande questão é tem que aumentar a complementação da União. Todo mundo tem a compreensão de que tem que ter um processo de transição para isso. Né? É quanto vai ser essa complementação da União. Eu não vou me posicionar, tá? Eu só vou mapear depois o debate, se eu puder, eu me posiciono. Eu quero localizar o debate para vocês. Em relação a isso, por exemplo, eu sempre, eu chamo a atenção. Do fato de que a gente tem que colocar na Constituição brasileira alguma coisa que se tenha garantia de ser cumprida. E sempre chama atenção para o problema da complementação da União ao Fundef, que estava na lei o critério, não estava na Constituição, não foi cumprido aquele critério da Lei 9.424 durante os nove anos em que o Fundeb teve vigência cinco da presidência do presidente Fernando Henrique, e quatro do presidente Lula. Isso gerou um conjunto de ações judiciais precatórias que os municípios e estados estão recebendo, inclusive alguns que não receberam teriam direito a receber se o critério da lei tivesse sido cumprido, e gerando uma enorme polêmica sobre o uso desses recursos, o que gerou inclusive uma comissão externa na Câmara dos Deputados para acompanhar essa polêmica, né? Então acho que e, adianta pouco para a qualidade da educação tu receber uma bolada muito depois do período em que tu deveria ter recebido aquele recurso, né? então acho que a gente tem que aumentar sim a complementação da união ao fundeb, mas a gente tem que ter o cuidado de respeitar a constituição brasileira, de colocar na constituição um, um percentual que seja exequível mesmo com o processo de transição. a segunda grande polêmica é se a redistribuição dos recursos deve continuar sendo como é hoje, considerando a matrícula das redes públicas de ensino de educação básica presencial, respeitadas as áreas de atuação prioritária, considerando só os recursos do Fundeb distribuídos pela essa matrícula, ou se a gente deve considerar outros critérios. Por exemplo, na minuta da deputada Dorinha fala em critérios socioeconômicos também. Claro que em princípio a gente acha que isso é uma coisa positiva. Eu fico um pouco temerosa Conhecendo alguma realidade de municípios, por exemplo, o município de São Francisco do Conde na Bahia, tá? É a sede do polo, do, do, do polo da refinaria, nem sei. É a maior, uh, o maior ICMS per capita do país. Uh, tem uma renda grande. Em compensação, o nível socioeconômico da sua população é baixa. Se considerar o um nível socioeconômico, esse município vai receber mais dinheiro ainda. Quer dizer, ele já tem os 5%. Ele deve perder no Fundeb, claro, mas ele tem 5% do ICMS que não entram na cesta do Fundeb, que também são uh, vinculados à educação. Se considerar só nível socioeconômico sem considerar indicadores fiscais, esse município vai ganhar mais? Né? Tem sentido isso? Então, eu tenho um pouco de preocupação com essa proposta de critérios socioeconômicos desvinculados de indicadores fiscais ao mesmo tempo. Os indicadores fiscais vieram para o debate em cima da compreensão do valor aluno-ano total, que considera não só os recursos do Fundeb, e os, o valor aluno-ano do Fundeb dentro de cada estado brasileiro é igual em todas as redes públicas de ensino, na estadual e no conjunto das redes municipais. Ou se a gente vai considerar também os recursos que não estão dentro da cesta do Fundeb e que também são vinculados para o Fundeb, certo? Ah, tu está passando lá. É, essa tabela já virou um clássico é a tabela do estudo do colega Cláudio Tano, da Consultoria de Orçamento e Fiscalização Financeira da Câmara dos Deputados. Né? É incrível, quer dizer, sem Fundeb, em 2015, o valor menor seria no município de Turiaçu, no Maranhão, que é R$ 572,00, e o maior seria em Dourado da Quara, em Minas Gerais, que seria R$ 57 mil. Reais e o segundo seria o município de Pinto Bandeira no Rio Grande do Sul que tem seriam 56 mil reais considerando o Fundeb e a complementação da União que Minas e Rio Grande do Sul não recebem mas o Maranhão recebe essa diferença fica 2.900 e poucos reais em Turiaçu e 19 mil em Pinto Bandeira mas ainda é uma diferença de um pouco menos de 3 mil para 19 mil então a pergunta é se a gente deveria considerar esses recursos fora da cesta do Fundeb também na redistribuição e aí tem duas variáveis também a minuta da deputada Dorinha já está adotando a proposta de alocação do conjunto da claro com regra de transição do conjunto da complementação da União considerado o valor aluno ano total esses recursos fora da cesta do Fundeb as minutas do Senado continua tudo igual aloca a complementação da união por estado como é hoje. Depois o Caio desdobra mais isso, né, Caio? E há uma discussão que a CNM tem trazido, que o Todos para a Educação tem trazido, de por que não adotar também uma maior redistribuição intraestadual com base no valor aluno ano total? Porque essa diferença no Rio Grande do Sul não vai se desfazer, por exemplo, porque a complementação da união não vai chegar lá, certo? Em Goiás também não vai chegar. Quer dizer, aonde não chega a complementação da União, essa diferença, que mesmo com o Fundeb ainda é grande, não vai se desfazer. Né? Então, essa é uma discussão. Eu, inclusive, já conversei. Quais são as, as dificuldades para avançar na redistribuição interestadual? É quem perde? Bom, mas não tem mecanismo redistributivo que alguém não perca. Mecanismo redistributivo sempre alguém vai perder e alguém vai ganhar. Se a gente não quisesse que ninguém perdesse, não tinha existido nem Fundef muito menos Fundeb, entendeu? Agora, eu utilizo proposta que as próprias entidades municipalistas fizeram em 2008. Eu não sabia, hein? Descobri isso nesse debate do Fundeb. As três entidades municipalistas, CNM, Frente Nacional de Prefeitos e ABM, entregaram para o Ministério da Fazenda em 2008 uma proposta de redistribuição. Não vou desdobrar muito da cota uh, municipal do ICMS entre os municípios. Bom, em 2010 um economista do BNDES simulou Olhem que interessante. Por essa proposta, 100 municípios do Brasil perderiam e 1.064 ganhariam. Quem perderia? Municípios sedes de grandes atividades econômicas, tipo refinaria, que é o caso de São Francisco do Conde, uh, Canaã dos Carajás, Minas, uh, polo petroquímico, que é o caso de Triunfo, no Rio Grande do Sul, ou de hidrelétrica, usinas hidrelétricas. Quem ganharia? Municípios grandes. Uh, dormitórios em grandes regiões metropolitanas, que, na realidade, seus habitantes se transferem diariamente para produzir riqueza na capital, o ICMS e o ISS são arrecadados lá, mas os filhos ficam para o prefeito da cidade dormitório da educação. Né? E municípios médios e pequenos de regiões economicamente pouco dinâmicas nos seus estados. Isso é justo ou não é justo? Então, na minha percepção, o um mecanismo redistributivo sempre tem que. Se orientado por duas questões. Quem perde tem que ser um número menor de, do que quem ganha, e tem que ser fácil de explicar a justiça dessa redistribuição. Né? Então, o que está faltando? Eu acho que um dos problemas são os estados, porque, em função do peso do ICMS, os estados tenderiam a repassar mais do que já repassam para os seus municípios se a gente adotasse o valor no ano total. Mas tem como fazer isso? A gente pode tentar. Eu proponho uma trava para os estados para que eles percam só o que eles perdem hoje, certo? E tem outras questões. Então as três principais são essas: valor da complementação da União, como ela vai ser alocada, se a distribuição interestadual vai ser igual ou, ou vai ser também pelo valor aluno ano total. Mas tem uma série de outras questões. Por exemplo, uma proposta que foi muito apresentada no debate e que, pelo que eu sei, o MEC está defendendo que os recursos ou parte da complementação da União fosse alocada por resultados, né, por uh, para indução de qualidade. Eu acho que a gente precisa de indução do, de qualidade, mas será que é na complementação da União ao Fundeb que a gente deve fazer isso? Ou isso deveria ser feito em parte das transferências voluntárias da União, de forma pactuada e decidida numa instância federativa com participação de estados, município e União? Eu não acho errada a ideia em si, só que a gente tem que cuidar para que distribuição por resultados não aumente a desigualdade. Tem que ter premiar quem tem melhor resultado, mas tem que apoiar, cobrar e também garantir melhor gestão de quem tem menor resultado, senão a gente vai estar contribuindo para aumentar a diferença. E, para completar, uma questão que eu acho bastante complexa também é a questão do reajuste do piso do magistério. Porque em qualquer uma das propostas que nós estamos discutindo, Seja só pelo aumento da complementação da União, seja também por mais mecanismos redistributivos de alocação da complementação ou internamente, vai aumentar o valor mínimo nacional do aluno. Que bom, que ótimo, é isso mesmo que a gente quer. Mas, se o critério de reajuste do piso continuar atrelado a esse crescimento do valor mínimo anual por aluno dos anos iniciais do ensino fundamental urbano, vai aumentar ainda mais a diferença de reajuste do piso em relação à própria receita do Fundeb, a receita que os estados têm para honrar a folha de pagamento, inclusive naqueles que não vão ter mudança nenhuma na sua estrutura fiscal com o novo Fundeb. Então, acho que a gente precisa também ter muito cuidado com isso. Acho que é um debate muito profícuo, nós temos condições de criar. Um, um novo Fundeb aperfeiçoado e que realmente contribua para mais equidade e mais qualidade da educação brasileira, sabendo que recursos em quantidade suficiente é uma condição necessária, mas não é suficiente para garantir qualidade. Precisa ter gestão adequada desses recursos. Muito obrigada. Acho que fiquei no tempo, né é? Oh, Ficou super. Nossa, foi incrível. Quem que é? é agora? É... Vamos lá, professor? Sou eu. Vamos lá. Bom. Boa tarde a todos. Vou pedir licença para ficar em pé, porque o professor não aguenta ficar sentado e não vive sem uma tabelinha, né? Fico feliz que a Marisa foi econômica. Eu vou pegar uns tempinhos da Marisa. Mas vamos lá, brincadeira, né, gente? Agradecer, né? Falo, jornalista, tem umas coisas que eu brinco é o seguinte, jornalista, chama às quatro da manhã, a gente atende, né? Quer dizer, tem que conversar a questão da eu fiquei sabendo aqui que a Silvia já é herdeira intelectual do Wander. Eu, eu discuti e brigava com o Wander desde o início do Fundef, lá na, nas audiências lá da Câmara, né, Paulo Sena. Então, é muito prazer estar aqui, né, trazendo alguns pontos para reflexão, né, falando nome da campanha com muita honra, mas não, quer dizer, não é a posição oficial da campanha, a Fineduca, né, que é a Associação Nacional de Pesquisa em Financiamento. Aproveito para convidar. Na quarta-feira dessa semana começa o nosso congresso lá em Belém. Estão todos convidados, quem estiver acompanhando de longe. Vamos, são três dias debatendo financiamento, Fundeb, né? Então vamos que vamos lá, né, Marta? Quem que vai? Sei que vai, amando. Então sei que vai me puxando aí, né? Então vamos que vamos. Vamos falar de dinheiro, né? Eu sempre gosto de mostrar esse slide do Piquetti, você quer que eu vá tocando aí, eu vou tocar. aqui o bicho anda aqui ou não? Vamos lá. Esse do Piquetti, eu não sei se todo mundo já viu, eu gosto porque é isso, quer dizer, ele mostra que não tem política social sem tributação. Então, a gente vai ver aqui é o longo século XX, né? Quer dizer, os países que construíram um estado de bem-estar social minimamente decente, estão no patamar de 40%, do PIB de carga tributária. Né? Os Estados Unidos é mais baixo e não é à toa que não tem um estado de bem-estar social doente, é, decente. Né? O, não é à toa que o Enfio teve que fugir do hospital né, quando foi para os Estados Unidos para não morrer no hospital. Né? Quer dizer, não, então é, é um pouco isso. Então, sem tributação, nós temos que discutir se ela é justa, né? a nossa é muito injusta, né? mas. Bom, a outra coisa, né, para jornalista, o presidente eu já desisti de convencer, porque esse presidente, ele não adianta, né? Acho que só um banho de realidade mesmo para ele aprender que o Brasil gasta pouco, né? Porque não adianta falar em percentual do PIB, né? Dura que às vezes a gente abre o jornal e ainda acha, né, que o Brasil gasta muito, né? Acho que já melhorou. Eu vi um colega da FEA esses dias numa apresentação na Câmara. Fiquei alegre, sei que é da Fé é Ribeirão, né? Falou, não, gasta pouco, né, gente? O que importa é gasto aluno. Né? Nós gastamos 4 mil né, em dólares. É, é um quarto do que gasta a Suíça, né? duas vezes e meia abaixo do que gasta. Então, assim, se temos dinheiro, não temos, é uma discussão. Agora não vamos mentir, né? não vamos falar que o dinheiro é suficiente. Eu acho que é isso. Né? Eu sou meio polêmico. Eu gosto, não vou comentar aqui, mas acho que os jornalistas acompanharam. Não foi muito divulgado, porque talvez não era aquilo que o governo queria ouvir. A análise do Education Teglense, né? o relatório Brasil deles. Por quê? Porque eles desmistificam aquilo que a gente sempre fala e ninguém acredita. né? Aí, às vezes, é preciso o gringo falar. Né? O Brasil gasta pouco, o Brasil não gasta. A razão professor-aluno é alta, né, que se confunde muito no Brasil, porque não leva em conta a carga horária. Né? Então, o Brasil tem professor, na minha cidade, tem professor com duas horas de aula. Quer dizer, se eu for contar essa pessoa como um, eu vou achar que eu tenho né, poucos alunos. É só entrar numa sala de aula e sabe que é falso isso. Né? O outro mito também: o Brasil não gasta muito com a educação superior, que é um mito que o Banco Mundial construiu, é falso, está né? lá no relatório. Né? E, e a questão é professor, né? eu acho que isso todo mundo é consensual. Né? A questão é como tornar a carreira atrativa. Né? Com uns 2.500 para 40 horas, não tem jeito, né? é isso. Então vamos lá, já vamos tentar correr. Eu acho que é isso, quer dizer, o problema, eu concordo com a Marisa, é muito perigoso eu vincular a política à nota, à desempenho, né, porque desempenho basicamente depende de três coisas: o gasto, a renda per capita e a desigualdade. Né? Por que a América Latina vai mal? Porque gasta pouco, é muito desigual e é pobre. Né? Então é por isso que a gente vai mal no PIB. Tem erros de política? Tem. Mas quer dizer, se eu não tiver clareza né, essa ideia de que. A nota de uma escola, dos alunos de uma escola e a qualidade daquela escola é mito. Nós precisamos sair dessas armadilhas, né? De pôr o IDEB na porta, temos que sair dessas armadilhas. Né? Vamos lá, Marisa já está lá falando com o cara, já está combinando. Não, vamos lá. Isso é bom, Marisa, é bom. Pode falar. Pode, pode falar. Aqui é a discussão, né? eu não sei se o todo sai com o famoso 4.300, né, Caio? Depois você vai explicar como é que vocês chegaram no 4.300, né? É um estudo que é o do Tiago Alves, acho que todo mundo conhece o Tiago aqui, né? O Tiago é o cara que, no meu entendimento, tem feito estudos muito ricos, né? Acho que já tem dialogado também com vocês, né? Então, o que, é que a gente observa aqui é o IDEB e o gasto. Então, o que é que a gente vai ver? 93% dos municípios com IDEB baixo também são os que menos gastam, né? Então, vocês veem, à medida que eu vou caminhando, né? Na nota, eu vou caminhando no gasto. Né? Ah, mas tem sobral tem sobral, né? mas é 1%. Então é isso. Nós vamos fazer uma política com base no 1%? Acho que esse é outro acordo que nós temos que ter. Né? Não adianta, né, gente? Nós vamos fazer uma política para todo mundo que sobe o Everest. Quanto sobe o Everest? Né? Política pública ela tem que ser pensada coletivamente. Né? Não adianta eu trabalhar com exceção ótimo, né? Ótimo Sobral. Acho que temos que estudar muito Sobral, todo mundo tem que estudar Sobral. Mas não é porque Sobral pode, todo mundo faz. Né? Eu visitei Sobral quando eu estava no INEP em 2003. Né? Eles tinham um problema de treino de aluno para a prova. Fraude naquela época, quem me falou foi o Maurício Holanda, que era o secretário de Sobral. Né? Não estou dizendo que eles não façam um bom trabalho, né? mas só esse é o perigo né? de ficar vinculando a nota. Né? Eu brinco o seguinte: uma escola de qualidade. Os alunos vão bem numa prova. Exemplo é a Finlândia, exemplo é a rede técnica, né, que tem as suas questões de seletividade. Agora, uma escola que os alunos vão bem na nota não é necessariamente uma escola de qualidade. Esse eu acho que é uma armadilha. Né? Se a gente amarra tudo na nota, eu, eu amarro a rede na pre... O exemplo talvez maior nosso é a nossa rede privada, que quem dá aula na educação superior sabe que os alunos que a gente recebe são muito ruins. Né? São alunos que tiram nota alta em física, mas não sabem nada de física, quer dizer, né? do ponto de vista da física. Bom, vamos lá. Né? A pergunta clássica que eu sempre faço para os economistas, né? quando eles falam que dinheiro não faz diferença, né? eu pergunto: quanto custa a escola do seu filho? Né? Eu posso falar do meu: 1.600 é uma escola malemar. Né? Uma escola de elite né? sai na faixa de 2.500 para cima por mês. Né? É dois meses de Fundeb São Paulo, né? Então é isso, quer dizer. Então eu estou sendo um pouco contundente, eu sei que eu estou falando com uma mesa que sabe, mas é que precisamos marcar um pouco essas coisas, porque eu acho muito engraçado, né, Aquele discurso não, o setor público não é eficiente. Bom, o setor privado é mais eficiente, então por que que gasta, custa dois mil, três mil por mês, né? Então, quer dizer, e é muito mais fácil, porque a clientela que o setor privado trabalha é a clientela que é aquilo que eu falei, é o nível socioeconômico. Né? 70% de uma nota é nível socioeconômico dos pais. Né? Um problema que a gente está vendo no Brasil, que nós estamos demonstrando o EJA, está acabando a EJA no Brasil. E EJA é exatamente o instrumento de melhorar a escolaridade dos pais. Se a escolaridade dos pais impacta tanto numa nota, né? qual seria uma política adequada? Uma política de EJA. A gente achou que o Fundeb ia resolver o problema de EJA, a gente sabe que não, vou mostrar. A base do CAQI é, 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 é o 211, né? concordo com a Marisa, eu acho que temos que colocar aqui no 211 o conceito, inclusive. Né? Eu acho que tem que ter o conceito de custo-qualidade. O conceito já está aqui, né? padrão mínimo de qualidade de ensino. Então, para mim, o conceito já está. Mas acho que temos que dar nome ao conceito. Né? Obviamente, não é a Constituição que tem que dizer como é que é, como é que calcula. Mas eu acho que a Constituição tem que dizer o seguinte: haverá uma lei que, né, da mesma maneira que a Constituição estabeleceu, haverá uma lei que definirá o piso. Quer dizer, para mim o, o, o CAQ dialoga com o piso. Né, porque é, hoje nós temos um piso que o, o mínimo do Fundeb não viabiliza. É só fazer as contas. Né, só fazer as contas. Né. Para viabilizar, todo mundo tem que receber o piso. É o que está acontecendo. Esse é um dos problemas da lei do piso. Nós estamos rebentando com a carreira docente. O fato de ter um diploma nível superior no Brasil para um professor, às vezes, dá 50 reais a mais no salário, não é nem percentual. Né? Foi um avanço à lei do piso, acho que foi, mas se eu não tiver um financiamento, né, e uma discussão de carreira também, que eu acho que tem que ser nacional, né, nós construímos um desenho de carreira que o foco não é o aluno. Né? Então, isso, precisamos mudar esse desenho de carreira. Né? Eu acho que defendo. Né? Tem que ser dedicação exclusiva, né? acabar com essas jornadas de professor dobrar a jornada, aí quem paga paga metade. Né? Nossa, meio fôlego, né? Bom, aqui é o nosso Fundeb hoje, né? 2017 o dado, né? Então o que, é que a gente tem? A primeira constatação do Fundeb é o valor muito pequeno da complementação da União. Né? 0,2 do PIB é muito pouco. Né, gente? Eu tenho usado hoje o parâmetro que é o que o Brasil paga por dia de juros da dívida pública. É um bilhão por dia. É isso que nós pagamos. Né? Isso não está no debate da Globo, né? não aparece. O Brasil paga por dia um bilhão de reais de juros da dívida pública. Ou seja, o complemento da União no Fundeb é 12 dias. Né? O projeto do Senado está né? indo para uns 50 dias. Né? Aqui é o complemento, está dando para ver? Para o Maranhão é uma revolução, dobra. Não é isso? Mas acaba aqui o dinheiro, né? acaba na Paraíba. Minas e Rio Grande do Norte estão sempre ali na boca. Será que eu vou pegar ou não? Estão né? sempre ali. Quer dizer, isso não é cumprir o 211, que fala em equalizar. né? Então, vamos lá. Aqui é, para mim foi o. A, a, quer dizer, havia uma expectativa com a política de fundos de expansão de matrícula. Né? E, na verdade, o que, que a gente percebe? Né? A gente teve uma queda né, de 10 milhões de matrículas né, de 2005 a 2018. Né, são vários fatores. Né, temos o um fator demográfico. Né, mas a hora que eu olho onde a coisa desabou, no rural, né, por quê? Porque é mais caro. Né, e o fator de ponderação não resolve. Né, a EJA quer dizer, na verdade, quem desabou realmente foi a EJA o ensino médio não cresce. Né, e a educação infantil tem crescido, os municípios têm feito um esforço gigantesco, mas muito pela via da privatização das OES. A minha cidade mesmo está nessa luta lá com as OS, como se as OES fossem resolver. Né? É precarizar, né? a gente sabe. Né? E os que estão fora também. Né? Eu acho que não toda a discussão do Fundeb, nós estamos trabalhando com a ideia que está todo mundo dentro. Né? Nós temos um milhão e 303, né? 440 mil. 3, 4 e 5, gente que já devia estar na escola. 15 a 17 mais 850 mil. Quer dizer, isso tem que estar na conta do Fundeb. A hora que a gente joga, isso vai para baixo. Ah não, a democracia resolve. O Haddad tinha essa conversinha que a democracia resolve. Espera aí, né? Até a democracia resolver, essa geração já está perdida. Né? Quer dizer, curva populacional é 2050. Quer dizer, né? Se eu pego agora, eu tenho essas pessoas têm o direito de estar dentro da escola e não estão. Né? Olha aí EJA aqui. Aqui foi uma estimativa baixa que o Tiago fez, 6 milhões. Né? Então, mais ou menos mais 9 milhões. Né? Então, acho que esse é um item que não está em discussão no Congresso. Né? Eu acho, Marisa, que essa discussão do, do, do peso, né? de do, do como discutir o complemento da União, eu acho que teria que ter algum mecanismo de estímulo de expansão de atendimento. Eu também não sei exatamente como é que tinha que ser essa engenharia, mas eu acho que um pedaço da complementação da União. Acho que são dois itens. Né? O pessoal da Federa, da Frente Nacional fala muito do esforço fiscal, eu acho que é uma discussão interessante, mas para mim o mais importante é um elemento de que mecanismo eu tenho para estimular a expansão. Né? Bom, ela não estimula a expansão, ela precariza o atendimento em onde a ponderação não é custo, né? não atinge o custo, que é creche. O que, é que eu estou chamando de precarizar? É conveniamento mesmo, gente. Não estou questionando, tem muito convênio bom. Mas a gente sabe que a lógica do conveniamento é reduzir custo. Né? São Paulo, acho que são 150 mil, não sei, a matrícula em São Paulo conveniada. Né? Ih, já deu, já? Meu Deus do céu. Tá, vou terminar. Né? O Fundeb, né? o que, que aconteceu? A economia caiu, a receita caiu. Né? O que, que é perder 12 bilhões? Né? Em quantos anos? Nem vou fazer, os 4, 5 anos. Quer dizer, é isso que os municípios estão sentindo. Você perder 12 bilhões né, de receita, por quê? que a política recessiva, né? Desde de 1 a 2 é política recessiva. O Brasil não aguenta política recessiva, né? Aqui a salvação é o VAT. Deixa eu falar uns 5 minutinhos para acabar do VAT pelo menos, né? Por que, que o VAT parece a salvação da lavoura, né? A Marisa já adiantou, é que o Fundeb é mais ou menos 61% do dinheiro total da educação, né? Aí eu tenho os 5%, os 25, salário educação, né? a programa federal que na verdade é salário educação também porque aqui a é cota federal tá certo então que é dinheiro que já vai para educação né esse é o primeiro cuidado na discussão do VAT não vamos reinventar a roda mas vamos lá vamos andar por que, que o VAT parece a salvação né porque se eu distribuir por um critério né? e não é nem esse que a Marisa trouxe que é mais complexa ainda eu acho a discussão mas o critério de na hora de ver o complemento da união né essa é a ideia eu acho que está lá na Câmara eu olho a riqueza por habitante do município. Né? Essa é a ideia central. Parece uma coisa maravilhosa, né? porque aí ó, 85 municípios do, da região sudeste vão receber complemento, não é isso? O Rio Grande do Sul, até o Rio Grande do Sul, vai receber, não é, Marisa, um município lá do Rio Grande do Sul vai receber, parece uma salvação. É? Os dados que o Tano traz são dados interessantes, só que assim, mostra um lado da história, não é isso? Mostra quem vai receber. De onde vem esse dinheiro? De quem vai perder. Né? E quem vai perder? A rede estadual da Bahia. Tudo é estudo do Tiago, tá, gente? Estou só aqui de papagaio de pirata. Oito, imagine uma rede perder 800 milhões. Para viabilizar o VAT no modelo atual, significa a rede estadual da Bahia perder 800 milhões. O ACM Neto vai gostar. Ó. Salvador, sozinho, Salvador vai perder 114 milhões. Pergunto para, para a Vivian, que está aqui: quer dizer, como é que o município vai abrir mão de 114 milhões? Quer dizer, não adianta querer, gente, achar que eu vou. E a discussão jurídica, então, é um inferno. Porque eu sou um município. Eu, eu sigo a regra do jogo do Fundeb. tá certo? Aí eu tenho um sistema. Aí, não, não, agora você vai perder dinheiro e vai ter que dar. Né? Percebe ou não? Então, eu acho que parece que a Dorinha está nesse caminho. Quer dizer, qualquer discussão, eu entendo, do VAT, ele tem que ir além tá certo quer dizer eu acho que não dá para querer tirar dinheiro hoje como é que eu vou tirar 700 milhões da rede estadual da Bahia e não é só a Bahia não gente aqui ó a Lagoinhas que deve ser uma, uma metrópole né vai perder 12 milhões vamos lá tá duro falo demais Dourado Oquário deixa eu falar Dourado Cara, que eu não aguento né porque Dourado Oquário é aquilo né? 28 mil por aluno. Aí o que, é que a gente pensa do Aradoquara? Que é um município rico, que tem dinheiro. Olha o dinheiro da educação de Aradocuara, gente. Não dá um milhão de reais. Quantos alunos do quara tem na creche? Nenhum. Nenhum, zero. Olha o Rio Grande do Sul, aqui nova Pádua, né? Tem um milhão o orçamento educacional, né? Por que, que eles têm um valor aluno alto? Porque não tem aluno, praticamente. A creche aqui são 11 alunos. Está errado? Está errado. Tá errado. Né? Agora, eu não posso fazer uma conta matemática, simplesmente, percebem? Se eu fizer um desenho de Fundeb assim, quando que Dourado Aquário vai ter creche? Nunca. Não sei se está claro. Quer dizer, eu tô, a gente pega exemplos, porque senão a gente faz um. A planilha aceita tudo. Né? E aí é um pouco a minha crítica, às vezes, o jeito do Tano, assim, não do Tano, mas é aquele estudo do Tano que ele fez o que tinha que fazer mesmo. Aí a minha co... eu cobro o MEC, né? eu cobro o INEP. Quer dizer, nós tínhamos que ter muito mais estudo de custo, gente. Né? Você tinha que ter no INEP um setor de custo. Terminando. tá O falso. Aí nós temos. o é, é, é. Bom, já falei, quer dizer, a gente tem que tomar muito cuidado que eu chamo de falso rico. É um per capita alto, mas a hora que eu vou ver a arrecadação total daquele município é, é 10 milhões, percebe? O que é um município de 10 milhões de reais? Se ele tiver que construir uma creche, ele já quebrou. Percebe? E como a gente tem trabalhado só na lógica do per capita, eu acho que a gente tem que pôr um equilíbrio aí nesse, nesse cálculo. Eu tenho, a educação tem um problema de escala que eu acho que a gente discute pouco. Né? Esse é o problema da escola rural, por exemplo: ela não tem escala. Né? Uma escola de 300 alunos e uma escola de 100, um diretor basta. Mas o peso do custo aluno desse diretor na escola de 100, é três vezes, percebem? Esse elemento de escala, eu tenho conversado muito, nós ainda não discutimos, e ele é um elemento crítico, principalmente no município pequeno. Vamos acabando, vamos acabando. Receita própria, né? Gente, receita própria seria a salvação da lavoura. Se 19 municípios, 19 municípios têm 50% do que se arrecada de receita própria no Brasil. São Paulo sozinho fica com 22%. Ou seja, a receita própria faz diferença em Porto Alegre, percebe? Faz diferença nas capitais do Nordeste, né? Só que ela não resolve, né? Eu concordo com a ideia de que temos que pensar um mecanismo de debate, eu tenho que olhar, mas não pode ser um olhar mais ou menos, né? Quer dizer, a gente tem que abrir conta terminando, né? O dinheiro, olha aqui, a receita própria, só para vocês terem uma ideia, de quanto que ela dá de potencial. 0,6 do PIB. É três vezes o complemento da União. Mas não tem jeito, eu vou confiscar dinheiro de São Paulo, de Porto Alegre? Não dá, né, gente? Porque é o único tributo direto que nós temos é a receita própria. Você acha que o prefeito de Porto Alegre vai cobrar IPTU se o IPTU dele for para feliz? Né? Que está meio na infelicidade. Então vamos lá, terminando aqui, o que, é que eu queria falar? Outra questão, por exemplo, salário-educação. O salário-educação, na verdade, é um dinheiro que já é encaminhado para a educação. Então, também tem que tomar um certo cuidado com essa discussão. Do jeito que aparece, inclusive, fala que é dinheiro do FNDE. Não é dinheiro do FNDE. O salário-educação é um tributo né, que a sociedade paga. O FNDE deu um golpe, não é o FNDE? É a legislação, acho que foi até na época do PT. O FNDF fica com 40, antes ele ficava com 33, agora ele tem 40, mas é dinheiro público, não é, não é esforço fiscal federal. Né? E ele entra na conta como se fosse um esforço. Quer dizer, eu, eu vou pegar dinheiro do salário educação que hoje já está comprometido, então esse é um cuidado. Por isso que eu acho não dá para ser esperto nessa discussão. Né? Eu acho que a gente tem que ter calma. Né? Eu tenho defendido hoje Minas Gerais, São Mineiro devagar, com Santo o Santo é de barro. O Caqui ia acabando mesmo. A última versão de CAC foi feita com o SINCAC, aí eu aproveito para os jornalistas, né? Eu acho que aqueles que estão antenados já ouviram falar no SINCAC, que é o Simulador de Custo Aluno Qualidade, né? é um grupo da Federal do Paraná. Põe no Google lá, né? Eles têm o Laboratório de Dados Educacionais, que também é uma ferramenta muito útil, para aquele jornalista que precisa de dados rápidos, né? Ele, rapidamente ele consegue essas informações. Então, a gente observa o seguinte: ó, por isso que eu, eu quero saber a conta aí dos 4.300. R$ né? reais né? a, conta, a última versão que chegou no valor médio do CACI, né? O, o que, que a gente sugere? Aqui está acabando mesmo, desculpe eu abusei um pouquinho. Né? Aqui a gente mostrou só um cenário, que é o cenário seguinte: a meu ver, que é o cenário mais próximo do caqui do custo-aluno de qualidade inicial. É um cenário próximo ao do Senado, 40%. Né? Então, o que a gente está pensando nesse cenário? O que a gente chama de híbrido. Por que híbrido? Porque eu não mexo no dinheiro que já vai. Eu, particularmente, acho que não dá para mexer no dinheiro que já vai. Isso vai dar justiça, vai dar o diabo. Então, na verdade, esses 10%, eles já estão na regra, né? que foi uma regra que é direito adquirido. Se você for tentar tirar dinheiro da capital do Piauí, né? você arrebenta com o sistema, né? e vai parar no Supremo, é óbvio. Então, o que eu acho que o que tem que colocar no debate do VAT é o, o além da complementação, né? esse é o meu entendimento, é o além da complementação. E fizemos esse cenário, um cenário de 40%, trabalhando com um conjunto, ou seja, eu tenho dúvidas ali, porque, por exemplo, o, os estados, os estados eles, eles têm rede estadual de educação superior, se eu coloco 20%, eu, eu, eu particularmente, e olha que eu sou com os estados, mas eu acho complicado você considerar os 25% dos estados, por quê? Porque você vai arrebentar com a rede estadual de educação superior, gente. O município, tudo bem, é educação básica. Se ele está gastando a mais, erro dele, não devia. Agora, os estados, cê, cê, na prática, você vai condenar o fechamento da rede estadual de educação superior. Acabou, acabou, acabou. É a última aqui, que é a mais bonitinha. Né? É a penúltima, Dona Dilizé. Aqui, aqui, o que que seria? Aqui era o que que seria, digamos, de algo que eu diria que hoje é o mais próximo que a gente tem do CACI, né que é um pouco a combinação da ideia do VAT, a ideia de não pegar dinheiro que já vai hoje e considerar um complemento da União de 40%. Né? O que que significaria? 4.300 municípios receberiam complemento, tá certo? Que municípios? Isso é que eu acho mais interessante, né? Aqueles municípios com menor IDEB, então digamos o seguinte, os 97% dos municípios com menor IDEB receberiam complementação da ano, Percebe? 97,2 municípios com as piores condições de qualidade. Então, quer dizer, o, o caminho, gente, eu acho que nós temos que nos unir nisso. Né? Tem que ampliar o papel da União no, governo, no, no, no financiamento, gente, senão não tem saída. Não adianta ficar tirando dinheiro do município e falar: ah, esse município é muito rico. Isso é nada, estatisticamente isso é nada. E, afinal, que é só os princípios. Né? Desculpe mais uma vez. Primeiro, eu acho que é respeitar o padrão de oferta atingido. Eu não tenho que tirar dinheiro, eu acho, de Estado e município, essa é a minha leitura. Né? Acho que qualquer mudança da regra é além da atual complementação. Né? Concordo com a ideia do, do potencial, mas tem que fazer conta, tem que discutir se para os Estados é 25%, percebem? Tudo isso tem que ser considerado. Né? Essa questão 3, para mim, é muito crítica. Eu acho que a gente, eu não sei se é uma parte do complemento, a gente pensar, né? Da mesma maneira que na lei do Fundeb, uma parte do complemento foi pensado para o piso, não é isso? Eu acho que a gente poderia pensar uma parte do complemento como fomento à expansão. Senão, nós não vamos resolver aqueles municípios que não têm creche. Para mim, isso é muito claro. Né? O CACI não pode desaparecer, o CACI eu acho que tem que ser a nossa, até porque é lei, né? O fator de ponderação ninguém falou aqui. A gente sabe que os fatores de ponderação eles são irreais, né? É agora que tem que pôr, porque a gente não está discutindo muito. Estou vendo o Paulo Sena aqui, que é o nosso homem lá dentro. É, é, é o que vai ser as transitórias da lei, tá certo? Porque para mim fator de ponderação, eu acho que até indicadores de qualidade a gente já poderia já colocar nas disposições transitórias, né? Acabando, acabando. E o mais importante é mudar o papel do governo federal. Não tem outro jeito. Eu não vejo outra saída, até para o bem do próprio governo federal. Quer dizer, não dá para um país que o governo federal fica com 58% dos tributos né, e entra com 1% do PIB em educação. Obrigado. obrigado Desculpe professor. por abusar. Não, tudo bem. Sou, eu é... sou Cria da Lisete. <laughs> Vamos agora com o Caio. Por favor, Caio, tem seu tempo. Muito obrigado, Paulo. Conseguem me escutar todos? Perfeito. Em primeiro lugar, queria agradecer muito a Geduca por essa iniciativa de chamar esse debate sobre Fundeb. Tem feito matérias, né, todos os jornalistas do grupo eh, têm feito matérias excelentes sobre o tema, muito ponderadas, muito eh, aprofundadas em termos dos seus dados. E Então, queria, em nome do Todos pela Educação, agradecer a Geduca pela iniciativa e também cumprimentar todos os parceiros aqui de mesa queria dar um passo atrás nessa discussão. Primeiro, por que, que isso está em pauta? Né? Marisa, professor Marcelino já falaram muito bem alguns dos tópicos, mas eu vou colocar uma narrativa complementar aqui. Em primeiro lugar, porque o Fundeb representa 150 bilhões de reais. É uma verdadeira reforma tributária que se fez no Brasil, com o Fundef, de forma aprofundada com o Fundeb e com. Correções, né, com aprimoramentos. E, como o professor Marcelino disse, uma reforma tributária é a melhor forma de você efetivamente conseguir combater desigualdades. Né. O Fundeb tem esse mérito, e essa discussão toda que a gente está fazendo, de novo Fundeb, é justamente na perspectiva de como que a gente pode criar um modelo que seja cada vez mais justo do ponto de vista de cidadania e direitos educacionais. No fundo, é isso. Né? Como que a gente pode aprimorar uma política que vem dando certo? Uma política que tem todo o potencial e tem agido como uma política de Estado. E dessa forma, ao corrigir todas as distorções, a gente conseguir efetivamente ampliar os direitos educacionais. Né? É, bom, o Fundeb, ele, sendo esse fundo extremamente exitoso, ele corre um risco. Que é o de acabar em 31 de dezembro de 2020. Está aí. Né? Se a gente não fizer nada, né? se o Congresso não votar uma PEC, do, da noite para o dia, uma série de municípios, cerca de mil municípios que contam com quase que exclusivamente o Fundeb, vão ter que fechar as portas das suas escolas. Não vão ter dinheiro para pagar professor, para pagar servidor, para pagar água, luz nas escolas, simplesmente vão ter que. Encerrar suas atividades educacionais, e esse seria o maior retrocesso que a gente poderia ver do ponto de vista do nosso sistema educacional. Portanto, quando a gente está falando de permanência do Fundeb, no final das contas a gente está falando de uma questão de sobrevivência do sistema educacional brasileiro. E por isso que esse tem que ser o assunto do momento, e esse está sendo o assunto mais urgente da pauta educacional. Né? É, além disso, além desses municípios que acabariam tendo que fechar as portas das suas escolas, a gente veria uma súbita escalada da desigualdade, voltando ao patamar pré-Fundef, né, pré-1996. E quando a gente está discutindo essa questão toda do Fundeb, antes de entrar aí na questão do, do que está na, na apresentação, Marta. É, queria só dizer o seguinte o Fundeb ele tem alguns méritos que precisam ser reconhecidos e precisam ser incorporados nesse modelo que se discute para o futuro primeiro deles é é um funcionamento republicano acima de qualquer disputa partidária Estava conversando aqui com Demétrio é, que chegou aqui e falou ah vim ver o debate do Fundeb e aí a secretária disse você é do Fundeb não existe ser do Fundeb o Fundeb é uma instituição que faz a redistribuição de maneira clara, de maneira automática, acima de qualquer disputa partidária. Não existe um... você não é. É, é uma instituição do país, no final das contas. Né? É, e uma instituição que conseguiu reduzir efetivamente as desigualdades educacionais. Como fez isso? De duas formas. Com um mecanismo intraestadual, que distribui recursos dos municípios e do governo estadual, como a Marisa estava explicando, entre os seus próprios pares do Estado, e com a complementação da União. Portanto, se a gente está pensando em um novo passo do Fundeb, a gente tem que olhar para esses dois mecanismos e ver se eles efetivamente estão cumprindo o papel de justiça social que eles deveriam ter. Né? Bom, quais são os efeitos? Os efeitos são, se você pega numericamente, índice de tail, que é um índice de desigualdade, faz cair a desigualdade em recursos educacionais do país em 70%. Esse é um número muito expressivo para uma política. Consegue fazer isso simplesmente pelo seu é, funcionamento. E além disso, o que a gente vê é um efeito, no final das contas, de solidariedade federativa. Não é que você está roubando dinheiro de alguém. É um pacto feito pela nação brasileira de que recursos que são é, dos contribuintes vão financiar a educação nacional. É sempre nessa perspectiva e por isso que a gente tem agora uma oportunidade de avançar para um novo modelo de Fundeb que seja justamente um modelo que reduza as gritantes desigualdades educacionais que ainda persistem. E aí eu peço a licença para Agora assumir como o Marcelino colocou a, a, a posição de professor e ir lá falar com. Não sei se tem o um microfone. Tem, tem sim, pode pegar. Senão ficar com De olhar para o lado. Quando a gente está falando sobre desigualdades educacionais, o ponto central é que a gente tem que olhar para o todo do financiamento da educação. E não só. Para o funcionamento do Fundeb em si. Como o Marcelino colocou, o Fundeb é 60% das receitas vinculadas à educação e 45% do total de investimento público em educação básica no Brasil. O que é olhar para o todo do financiamento? Como Marisa colocou, como o Marcelino colocou, é olhar para um conceito de valor aluno ano total, VAT, que é a soma dos recursos por aluno do Fundeb com as outras receitas vinculadas à educação. Aqui pegando a metodologia do estudo do Cláudio Tano, estudo técnico número 24 de 2017, soma-se aos recursos do Fundeb para ver o tanto que se tem de disponibilidade fiscal por aluno, 5% dos recursos que estão na cesta do Fundeb, mas que não estão sendo distribuídos por ele, por essa, pelo, pelo mecanismo redistributivo, 25% de PTU, ISS e TBI, que são impostos municipais, que não entram no Fundeb salário e educação e as transferências universais do Ministério da Educação. Quando a gente olha para o VAT, para o valor aluno ano total, o que a gente percebe? Que existe ainda uma profunda desigualdade. E essa profunda desigualdade, aqui são os municípios brasileiros, cada um, uma retinha, uma, uma linha bem fina. Né? A desigualdade de valor aluno ano total não está tanto no valor aluno ano redistribuído pelo Fundeb, que é essa parte laranja, e sim no quanto os municípios têm fora do Fundeb, que é essa parte azul. Só nessa parte azul a desigualdade chega a ser de 100 vezes. E é isso que a gente precisa reduzir. O Fundeb ele pode ser aprimorado, e está sendo discutido nesse sentido, para começar a atacar a desigualdade de investimento educacional que existe fora dele. O que a gente vê, no final das contas, é que o Fundeb ele tem um funcionamento que funciona como se, fosse uma, como se fossem válvulas. Válvulas que fazem o sangue circular em cada estado, o sangue sendo dinheiro, e que acaba reduzindo a subnutrição educacional e dissolvendo alguns nódulos. Mas muitos nódulos de concentração de recursos permanecem, que é o caso aqui, por exemplo, de Dourado Quara, que a gente estava falando, de Pinto Bandeira, que tem quase 20 mil reais por aluno por ano, a depender da metodologia né, que se usa para aferir esses dados. E a gente vê uma desigualdade enorme dentro de cada estado. Não é só entre, entre municípios de diferentes estados, mas dentro de cada estado. Por exemplo, o Rio Grande do Sul, que a gente estava falando. Então, tem, Rio Grande do Sul não recebe complementação da União e dificilmente vai receber em qualquer tipo de modelo, em né? um grande número de municípios. A gente vê que tem município aqui com mais ou menos uns R$ 4.500 por aluno por ano. E tem Pinto Bandeira, que por ser exportador de espumante, o principal exportador de espumante do Brasil, tem muita riqueza concentrada, tendo quase 20 mil reais por aluno por ano. Esse gráfico aqui, ele mostra o seguinte: a gente tem que pensar um novo sistema de financiamento da educação, na verdade uma evolução do nosso sistema, um aprimoramento, que induza uma maior solidariedade federativa considerando todos os entes federativos. É uma cooperação financeira que tem que ser com participação da União, mas também dos estados e também dos municípios. Todos eles têm que fazer a sua parte nesse processo de maior justiça social. E aí, quando a gente está olhando para essa questão do VAT, o que a gente percebe? Isso aqui é um dado do estudo do Cláudio Tano, que pelo modelo atual de complementação da União, cerca de 30%, um terço do dinheiro que vem do governo federal, vai para municípios que não precisariam tanto de recursos como outros. Então, Marisa colocou muito bem São Francisco do Conde. São Francisco do Conde tem muito ICMS. São Francisco do Conde está recebendo um recurso que não está chegando nos municípios mais pobres, como Muriti do Maranhão, ou não está chegando no nível que precisaria chegar. De tal maneira que Buriti do Maranhão, e tem uma matéria muito boa do Paulo falando sobre Buriti, Turiaçu, né, municípios do Maranhão, que tem extrema dificuldade para garantir o um mínimo de infraestrutura nas escolas. E aí é essa discussão que a gente tem que fazer. Como que a gente pode aceitar uma situação em que tem município que tem menos de 300 reais por aluno por mês e não consegue, dessa forma, nem pagar piso, nem pagar uma escola de qualidade? nesse nesse frame de, de reflexão nesse campo de construção de, de diagnóstico sobre o Fundeb a gente tem acompanhado desde 2016 todos os debates que acontecem tanto na sociedade quanto na no Congresso Nacional é, a respeito do futuro do Fundeb e nós montamos um comitê de especialistas para discutir é, de forma ainda embrionária propostas sobre Futuro do Fundeb, e a partir disso também a gente foi enriquecendo com as posições de professores, de secretários de educação, de especialistas da academia, e aproveitando tudo aquilo que está sendo criado. E aí você falou muito bem dos estudos do Tiago Alves, são estudos muito interessantes que trazem novos dados, assim como trouxe o estudo do Clauditano. E nesse contexto a gente resolveu fazer três sugestões principais. Para o futuro do Fundeb, precedidas, na verdade, de uma anterior, que é o Fundeb permanente. Por que é importante a gente falar de Fundeb permanente? Essa é uma questão que está no jogo. Tem sim atores defendendo o Fundeb transitório, mais uma vez. Primeiro, porque o Fundeb deve ser encarado como uma política de Estado, uma política que deu certo e já não tem mais dúvida sobre a capacidade de funcionar dessa política. Segundo, porque, andando pelo país, conversando com secretários municipais de educação, com professores, com diretores, eles estão se sentindo uma situação de que eles estão com a espada sob a cabeça. E não conseguem olhar para o futuro da educação com essa nebulosidade toda por conta da indefinição do Fundeb. Se a gente entrar mais uma vez, vamos supor que a gente prorroga o fundo com caráter transitório mais uma vez. Daqui a alguns anos a gente vai estar de novo nessa situação, em que os municípios não conseguem fazer planejamento educacional porque estão com medo do que pode vir por aí. Essa situação seria terrível. E aí, as outras sugestões que nós temos para o Fundeb e que estão sendo muito dialogadas com o Congresso, tanto com a Câmara quanto com o Senado, foram apresentadas publicamente em audiências. São três. A primeira é redistribuição maior dentro dos estados. Ou seja, fazer com que os municípios colaborem mais nesse ponto de vista financeiro. Segundo, municípios e governos dos estados. Né? Segundo ponto, complementação da união para quem mais precisa, observando o valor no ano total. Eu vou mostrar isso com ilustrações para ficar mais claro. E um terceiro, ecoando aqui os consensos que estão sendo ditos, é uma complementação da união ampliada, de uma maneira, claro, sustentável e gradual. Do ponto de vista de fórmula interestadual, o passo que a gente pode dar, um pouco do que a Marisa estava falando, é fazer com que o Fundeb chegue com maior grau naqueles municípios que têm menos recursos fora do Fundeb. É passar da situação atual, em que os municípios recebem o mesmo per capita, independente das condições fiscais que tenham, e ir para um modelo que seja muito mais equalizador, em que o valor recebido pelo Fundeb é maior se você tem menos fora dele, e, portanto, se reduz a desigualdade. No ponto de vista de mudança no formato da complementação da União, é perenizar, colocar na Constituição Federal um modelo que nós sabemos que é o mais justo, é o mais eficiente do ponto de vista redistributivo, que é ao invés de dar recursos para todos os municípios dos estados mais pobres, é chegar nos municípios que mais precisam de todo o Brasil, observando o total de recursos vinculados à educação. No fundo, isso aqui faz uma profunda redistribuição de recursos que acaba aumentando a justiça social. Bom, só fazer isso resolve o nosso desafio do financiamento da educação, que é um desafio fundamentado num tripé que a gente precisa investir mais por aluno, investir pensando na aprendizagem, investir equalizando oportunidades educacionais. Sozinho, a mudança do modelo não resolve. A gente precisa sim Aumentar a complementação da União. Esse gráfico mostra qual seria o valor aluno ano total, se a gente aumenta a complementação da União, até 40%, chegando nesse gráfico, segundo o modelo atual do Fundeb e segundo esse modelo mais redistributivo do Fundeb. O que a gente percebe? Só de mudar o formato, o salto de valor aluno ano total é gigantesco. O valor aluno ano mínimo maior até do que seria o valor mínimo do Fundeb. Com o modelo atual, mas com 40% de complementação. Agora, esse valor aqui ainda seria abaixo de R$ reais por aluno por ano. E nós estamos é, fazendo algumas análises, alguns estudos analíticos que mostram que pelo menos no curto prazo o valor que a gente deveria chegar, o VAT mínimo do país, seria de R$ 4.300. E explico para o Marcelino porque ele tinha pedido, solicitado as informações. É. As, essas informações estão todas publicadas no nosso site, né? todos os nossos, imagina, imagina. É, todas as nossas simulações e os dados que, que compõem justamente essa construção gráfica que mostra o seguinte. É um gráfico um pouco difícil de entender, então eu vou peço um, uns minutinhos a mais para só é, adicionar essa análise. Tá? O que, que a gente vê aqui? Nós estamos pegando os resultados, em termos de DEB, dos municípios, que são os municípios no percentil 30% de DEB. Não são os municípios que se chamam outliers, como o caso de Sobral. Aqueles municípios que estão fazendo é, algo que está completamente fora do que faz, do ponto de vista de gestão educacional, o seu grupo, em termos de nível socioeconômico. Bom, a gente passa a olhar para os resultados dos municípios, que são municípios eficientes, mas não são os outliers, de acordo com os grupos de valor aluno ano total, ou seja, quanto que eles têm para gastar efetivamente com a educação. O que, que a gente percebe? Que existe uma tendência de que, quanto mais você tem por aluno, maior o seu resultado, mas que, pensando no IDEB 6, que é meta do Plano Nacional de Educação para 2021... Né? Municípios que têm menos de R$ 4.300 por aluno por ano, mesmo sendo eficientes, não conseguem atingir o IDEB 6. Portanto, se a gente quer garantir condições financeiras para uma boa gestão educacional, o mínimo que a gente deve alcançar é um VAT, um valor aluno total, de R$ 4.300, já no curto prazo. Quanto mais a gente avançar em termos de valor aluno total, melhor. Melhores vão ser as condições. É claro que isso tem que ser feito com melhoria da gestão dos recursos. E aí, só para finalizar, eu queria trazer os resultados simulados. E esses resultados simulados também estão disponíveis publicamente. Resultados simulados de qual seria o efeito desse novo Fundeb? Com 15% de complementação e um modelo mais redistributivo. O VAT mínimo saltaria de 2.900 para 4.300, um aumento de 50%, principalmente crescendo nas regiões nordeste e norte do país, graficamente isso fica claro, com uma redução de mais 33% da desigualdade de recursos educacionais no país. Esse é um efeito que, do ponto de vista é, relativo, ele é profundamente redistributivo. Mas existe, só para finalizar agora, Paulo, desculpa me estender aqui, existe um risco aqui, uma coisa que a gente está sempre dialogando, né Marisa? Que é um modelo redistributivo você eventualmente tirar de um município que hoje tem mais recursos e que já tem uma condição de gestão, uma condição de gestão educacional estabelecida o todos pela educação tem, portanto, pensado à luz do que veio de gestores municipais gestores estaduais preocupados com isso, num modelo de transição que ao mesmo tempo que coloque na Constituição Federal aquele modelo que é o mais redistributivo, que é o socialmente mais justo, faz um processo ao longo de pelo menos dez anos para que não haja queda do valor aluno-ano total absoluto. O que teria, do ponto de vista redistributivo, seria uma mudança relativa. Só que com o crescimento econômico e queda demográfica, haveria um equilíbrio ao longo do tempo, justamente dessa perda absoluta. É um tema delicado, um tema que a gente precisa discutir, e já foi apresentado à Consultoria Legislativa da Câmara alguns estudos, alguns dados sobre isso, mas que mostra a importância de: precisamos caminhar. Para um Fundeb, aproveitar essa janela de oportunidade para aprimorar o Fundeb do ponto de vista redistributivo. Mas isso tem que ser feito com segurança. Né? E, do ponto de vista de segurança, e já puxando aqui a, a Silvia para a conversa, é, porque tem acompanhado isso no FNDE, um ponto fundamental de segurança é construir um modelo de transição que seja lento o suficiente para possibilitar que o VAT e todos os cálculos operacionais sejam feitos, bem feitos, para que a gente consiga efetivamente implementar um modelo desse com resultados satisfatórios para todo o país. Né? Principalmente para os alunos mais pobres. Muito obrigado. Obrigado, Caio. Valeu. Obrigado. Pode, pode ser. Mas o nosso tempo é curto, então a gente já vai seguir sem as palmas, deixar as palmas para o final. Silvia, por favor, tenha seu tempo agora. E... Daqui a pouquinho a gente volta vai para o debate. Está tá bem aqui. Bom, boa tarde. É, em nome do Ministério da Educação, agradeço a oportunidade de participar dessa discussão rica. É, não está funcionando? Agora sim? É, é porque a minha voz é um pouco, pouco expansiva, digamos assim. Bom, em nome do Ministério da Educação, agradeço a oportunidade de participar desse debate, desse debate riquíssimo, é nosso interesse, primeiro, né, ouvir todas as discussões, todas as colaborações. E eu, particularmente, acredito que o casamento bem-sucedido entre as diferentes perspectivas, né, dos diferentes atores que participam, em menor ou menor escala, desse processo, é fundamental para o, para o sucesso ou para o insucesso de uma política pública. E aqui nós tratamos especificamente do modelo que está sendo proposto para o novo Fundeb. As apresentações já abordaram, né? a Marisa trouxe aí uma retomada das propostas em andamento, o professor Marcelino, o Caio trouxeram outros elementos acerca do Fundeb, de modo que eu pretendo evitar um pouco o excesso retórico, que só comprometeria o nosso tempo, e me focar propriamente nos elementos que eu penso que podem agregar aspectos à nossa discussão. E dentro disso eu principio por fazer menção a um parcours pelo qual nós trafegamos quando nós discutimos o assunto relacionado ao novo Fundeb. Dentro desse percurso, nesse jardim dos caminhos que se bifurcam, nós encontramos, né, num primeiro momento, a ideia de que a discussão do novo Fundeb, ela tem que ser inserida numa discussão a respeito do panorama do financiamento da educação básica pública no Brasil. De modo que não se trata de uma discussão que pode ser feita de forma isolada, embora o propósito seja o modelo do novo fundo, é necessário levar em consideração o modelo que nós temos de financiamento da educação básica pública hoje. No segundo momento, ainda dentro desse percurso, nós encontramos a evidência de que, no primeiro momento, nós temos a construção no ordenamento jurídico vigente de um modelo de financiamento do novo Fundeb. Mas, depois dessa construção, a gente tem outros aspectos, inclusive de ordem operacional, aspectos relacionados à gestão, que podem colaborar ou não para o bom funcionamento da nova política de financiamento. Dito isso, eu passo a abordar, fazendo menção até, gostaria de comentar já alguns aspectos que foram suscitados pelos colegas. Eu gostaria de adentrar a essência das propostas que foram enviadas pelo Ministério da Educação para o bojo da discussão da PEC 15 de 2015, especificamente. O Ministério se manifestou por meio de dois ofícios, a Comissão Especial do Fundeb, trazendo fundamentalmente sugestões que abarcam os pontos que eu passo a destacar agora. Primeira questão relacionada ao aumento do aporte de recursos para a educação básica. Já foi sinalizado, foi feita uma proposta de ampliação. Da complementação da União, porque de fato se acredita na necessidade de um aumento de recursos para a educação básica pública. Num segundo momento, nós ratificamos tudo o que tem sido dito acerca do aprimoramento do efeito redistributivo do fundo. Em 2015, por ocasião de um estudo realizado no âmbito do Ministério acerca do custo aluno qualidade, uhum. né, da qual participaram vários agentes inclusive, já se chegou à conclusão acerca da necessidade de trabalhar o aprimoramento do efeito redistributivo. Uhum. Quando eu tive contato com o estudo do, do Cláudio Tano e com essa discussão já na, nas audiências públicas sobre o novo Fundeb, eu fiz um questionamento. citei uma questão, um problema que nós temos hoje que está relacionado à dificuldade. De informações relacionadas às receitas próprias dos o estados município. e principalmente dos municípios. Existe essa dificuldade que precisa, de Nossa, fato, resolvida. ser superada, mas não me parece haver dúvidas em relação ao fato de que a complementação da União ao FUNDEB pode ser melhor distribuída e de que, se a missão da União, no ínterim do FUNDEB, é exercer a função redistributiva e supletiva esse aprimoramento ele deve ser considerado. A revelia da minha própria formação, que é na área jurídica de letras, né? depois de trabalhar com o Fundeb, eu aprendi a só confiar em números. Né? Então, eu preciso de simulações e de projeções. No âmbito do, do, do FNDE, estão sendo já realizados estudos de diferentes modelos, inclusive considerando regras de transição e critérios híbridos, justamente para que possamos considerar o lado B, professor Marcelino, desse aprimoramento né, com a consideração do valor aluno ano total. Então, basicamente, é, o Ministério tem se preocupado com essas duas questões, mas apoia a necessidade de que se promova o aprimoramento do efeito redistributivo do fundo. E aí eu aproveito aí a menção que eu fiz, a dificuldade de obtenção de informações sobre a receita própria dos municípios investidas em educação básica, para fazer menção a um outro aspecto considerado na sugestão do ministério, que tem a ver com o fortalecimento do regime de colaboração. O regime de colaboração, em agindo em matéria de educação básica, ele se mostra bastante frágil, frágil bastante a ponto de nos causar dificuldade para a obtenção de informação acerca das receitas próprias. A discussão acerca do fortalecimento do regime de colaboração, ela passa por, uma, por instâncias permanentes de negociação federativa, essenciais também para o sucesso das nossas políticas de financiamento da educação básica. Ela passa pelo monitoramento quanto à aplicação dos recursos, que hoje é exercida por meio do sistema CIOP, e ela passa também pelo famigerado custo aluno qualidade. Não tem como discutir custo aluno qualidade sem discutir regime de colaboração. Então, o fortalecimento do regime de colaboração entre a União, os Estados, o Distrito Federal e os municípios. Ela merece ser considerada, é necessário que ela seja considerada no bojo das discussões acerca do novo Fundeb. E aí eu alcanço um outro ponto que passa também pelo fortalecimento do regime de colaboração, incentivo à melhoria dos indicadores de qualidade educacional, né? aspecto que já se mostra problemático pela própria dificuldade de você delimitar conceitos aqui, né? O que vem a ser qualidade? E se falamos de incentivo à melhoria dos indicadores de qualidade educacional, fazendo alusão portanto à gestão por resultados, precisamos saber de que indicadores educacionais nós estamos tratando, né? Particularmente numa análise acerca, numa análise de números, né, da evolução do financiamento da educação básica, nós temos uma correlação direta entre o aprimoramento dos nossos indicadores e a implantação efetiva do Fundeb em 2010. Nós percebemos uma melhoria clara, mas nós não percebemos uma redução. Das desigualdades em termos de indicadores educacionais também, muitas vezes dentro de um mesmo Estado. E se nós olharmos um pouco mais atentamente, eu, eu mexi o quanto pude em informações de pesquisas do INEP, nós percebemos que essa, que essa desigualdade ela é grande, inclusive dentro dos mesmos municípios. Uhum. Né? E não estou falando só de resultado de prova, não, de resultado do IDEB, não, estou falando de condições da escola. Estou falando da qualidade da escola e de todos os outros elementos que passam por um aspecto crucial que não é novo na discussão do novo Fundeb, que é a gestão. Esse tripé, financiamento, responsabilidades e gestão, ele já está estruturado com o nascimento do novo Fundeb e ainda antes, em 88. Quando se previu na Constituição, lá no 211 e 212, esse compartilhamento entre atribuições e recursos para aplicação à educação básica pública. Por detrás de tudo isso, existe a discussão em torno da gestão. Então, por que é importante, ainda que a discussão não seja esgotada, ou ainda mesmo que ela nem venha a ser inserida no bojo do, do, do novo Fundeb, é essencial que a gente tenha em mente que é necessário, sim, pensar, refletir sobre indicadores educacionais. Por quê? Porque vincular. Aproveito para fazer menção a uma outra, a um outro aspecto relacionado ao custo aluno qualidade. Custo aluno qualidade é um conjunto de insumos. O conjunto de insumos só não é suficiente para a qualidade. É necessário sim inserir o debate acerca da qualidade da nossa gestão. E por isso que essa provocação, refletir sobre os nossos indicadores de qualidade, em que pese a complexidade da matéria, que eu conheço particularmente bem de perto. É necessário para que nós possamos pensar no modelo que traga além do aprimoramento do efeito redistributivo, também um padrão mínimo de qualidade. Para padrão mínimo de qualidade, é necessário não só a melhoria do mecanismo de financiamento, mas também a melhoria dos mecanismos de gestão que passam mais uma vez, me desculpem a repetição, pelo fortalecimento do regime de colaboração. Bom, muito bem. Um último aspecto que, que nós apresentamos, pra, um, um outro ponto né, que guiou a sugestão do Ministério para a discussão do novo Fundeb, especificamente no Bojo da PEC de 2015, foi a questão do fortalecimento do monitoramento quanto à aplicação dos recursos vinculados à educação. Existe uma celeuma em torno do CIOP, né, do Sistema de, de Monitoramento da Aplicação dos Recursos em Educação, Existe uma, uma grande judicialização em torno do CIOP, e me parece que o que nos falta é a compreensão da importância desse instrumento como instrumento de gestão. Se nós temos um CIOP bem alimentado, se temos informações confiáveis inseridas no, no, no âmbito do CIOP, nós conseguimos, por exemplo, resolver a situação do VAT muito facilmente e conseguir implantar, aí sim, de maneira efetiva, sem riscos o aprimoramento do efeito redistributivo. Esse instrumento de gestão ele também serve para a própria União saber como é que está o funcionamento da política pública. Né, a gente tem indicadores ali de aplicação de recursos educacionais. Em último grau, os próprios estados e municípios são beneficiados com as informações oriundas do Ciop, porque eles têm a oportunidade de rever a partir dos seus indicadores o que pode ser aprimorado uh, no interior da sua gestão. Né, de que maneira eles podem rever às suas políticas públicas. Então, partindo uh, dessa necessidade do aumento do aporte de recursos, da eliminação dessas discrepâncias que impedem uh, que a equalização seja viável por meio do Fundeb, com o atual modelo de distribuição da complementação da União, alcançando o regime de colaboração e a ideia da necessidade de se pensar sobre a gestão por resultados, nós encerramos na sugestão do Ministério da Educação com a necessidade, com a sugestão de que seja inserida no Bolsa da do Fundeb também a ideia da importância do monitoramento. E eu faço questão de frisar o seguinte: eu não estou falando de fiscalização, estou falando de monitoramento. E monitoramento é fundamentalmente uh, instrumento de gestão. Bom, dito isso, eu agradeço a oportunidade de fala. Creio que tudo mais só viria a ser mais do mesmo, que comprometeria o nosso tempo para debate, que vai ser a parte mais importante desse encontro. Obrigado. Obrigado, Silvia. Silvia deixou um pouco de lado alguns minutinhos, então a gente está conseguindo equilibrar aqui. É, mas eu já vou iniciar é, uma pergunta é, para a senhora, Silvia. É, duas partes nesse debate de Fundeb, pelo menos que a gente tem feito muito fortemente na imprensa, a gente lê também. É, são essas duas é, a questão da complementação e a questão da distribuição, né? Então esses dois grandes temas aí no debate do Fundeb. Falando sobre complementação, porque é, é raro a gente ter um, um, é, um membro do governo em, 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 em discussões que a gente faz ou até em reportagens que a gente faz, é muitas vezes muito difícil a gente conseguir entrevistar. É, existe o, o o governo federal encaminhou para a câmara essa é, proposta em que se fala em 15% né, de aumentar a contribuição de 10 para 15%. É, enfim, praticamente todas as falas aqui foram em relação a uma dificuldade de financiamento que o Brasil tem na educação, ou seja, falta recursos, faltam recursos, é, apesar de vários outros desafios de gestão. O próprio ministro e o, e o presidente da República tem dito sempre o contrário. Não, o Brasil tem dinheiro suficiente, o Brasil tem dinheiro suficiente. E, e você comentou agora que uma frase que me marcou, que, que no, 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 no FNDS passou a acreditar muito em números. Né? Eu queria entender como que o governo chegou aos 15%. Assim, qual foi o cálculo para mostrar que, olha, passando de 10% para 15%, realmente a gente vai. É, resolver os problemas de subfinanciamento e se, dentro do MEC, após essa proposta, existe é, alguma abertura para que as propostas que estão em discussão no Senado e na Câmara, que vão até 40%, sejam contempladas também no entendimento do, go do governo. Perdão. A proposta do, do Ministério da Educação para ampliação da complementação da União para a ordem de 15%, ela foi construída em parceria com o Ministério da Economia. Né? Então foram desenvolvidos estudos com simulações. Com a, a, aumento do aporte da complementação da União e se acordou com o Ministério da Economia o que poderia ser um aumento sustentável da complementação da União é muito complicado embora a pasta de educação sempre vá apoiar quaisquer medidas que eh, venham efetivamente a colaborar para o sucesso das políticas de financiamento da educação básica trabalhar a revelia de alguns agentes que depois vão, vão, vão ser responsáveis por pagar a conta então a opção feita pelo Ministério foi de acordar com o Ministério da Economia uma ampliação da complementação da União que, aliada a outros mecanismos, fundamentalmente ao aprimoramento do efeito redistributivo, pudesse trazer uma colaboração sustentável para a ampliação da complementação da União ao novo Fundeb. Então, foi feito, além dos estudos de aprimoramento do efeito redistributivo e das simulações com o aumento do aporte da complementação da União, desenvolvidos muito, inclusive, dentro do próprio FNDE, e essa discussão, esses estudos, eles não são de hoje, não são de ontem, eles vêm sendo realizados desde 2015. Né? Aliado a isso, foi acordado com o Ministério da Economia o que seria um aumento sustentável e viável na conjuntura atual para a proposta da complementação da União. Se chegou, então, à proposta do Ministério, que é a proposta de 15%. É importante ressaltar que o Fundeb não fala no máximo de 10%. Né? Os outros governos poderiam ter aumentado, não aumentado. Mas é, não há, então, possibilidade, dentro de uma conversa dentro do governo para que essa complementação, ou, ou seja, há um diálogo com, com os dados, com a realidade, que isso possa aumentar ou não? Existe um diálogo com, com a realidade, existem os estudos que são realizados, mas a proposta do governo é de 15%. Então, quanto a isso, a proposta oficial do governo chega a 15%. Eu vou passar para esse lado aqui, eu vou primeiro iniciar. Acho que eu vou fazer a mesma pergunta, é, e vocês dois podem comentar. E também, professor, é, eu queria deixar à vontade de todo mundo, se quiser levantar a mão, e a gente não ficar travado. Daqui a pouco também, se tiver alguma pergunta da plateia, por favor, é, a gente também pode passar para isso. É, dentro desses cálculos, Caio, Marisa, é, há, o, o professor. É, é, Marcelino levantou a questão de, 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 de expansão de matrículas, que é sempre uma, uma dificuldade, porque quando se coloca um, um cálculo, ah, quanto que, que, quantos municípios vão perder é, ou quantos vão ganhar, se você não coloca algum tipo de, de meta de expansão de matrícula, ou seja, colocar quem está quem tá fora na escola, é, fica muito difícil. Né? É, eu queria saber como que vocês têm. Conversado. Como que o, a discussão do Fundeb é, pode é, contemplar essa questão de expansão de matrículas? Porque eu tinha registrado como um dos assuntos que eu queria comentar. O que tem acontecido com a matrícula? Ela tem decrescido, mas não tem decrescido as taxas de atendimento nas diferentes faixas etárias da educação obrigatória. E esses que estão fora, em regra geral, na educação obrigatória, na pré-escola, no ensino fundamental e no médio, não é falta de vaga. Pode existir a falta de vaga em grandes cidades, que são eh, em torno de capitais, que recebem população, mas, em regra geral, nos 5.570 municípios brasileiros, não tem uma demanda por vaga. Da pré-escola ao ensino médio não atendida. Uh, o que a gente tem que fazer nesse caso, e a gente faz pouco no Brasil, é demandativa. Se o ensino é obrigatório, o poder público tem que ir atrás da família que não matriculou a criança na escola. É diferente a realidade da creche. A creche não é obrigatória, a meta da sociedade brasileira não é universalizar. E existe uma polêmica muito grande sobre a interpretação dessa meta, se o 50% é linear nos 5.570 municípios brasileiros, ou se cada município deve, ser uma, deve ter uma meta diferenciada, conforme a sua realidade. Por exemplo, São Paulo ah, comemorou 50% e tem 85 mil crianças na lista de espera. No município de São Paulo, 50% não é suficiente. Em compensação, tem municípios com 3 mil, com 4 mil, nós temos municípios com menos de mil habitantes no Brasil que não precisa de nenhuma creche, o poder público tem que fazer atendimento à família que tem a criança. Né? E a creche não é obrigatória, então nós temos que ter cuidado com isso. Nós vamos estimular uma expansão uh, sem critérios da oferta de vaga em creche para qualquer município brasileiro? Calma, não é isso que a gente tem que fazer. Tá? Eu queria aproveitar e fazer dois comentários. Primeiro em relação à questão dos prazos, eu comentava contigo, né? Quando houve a passagem do Fundef para o Fundeb, também foi uma coisa atropelada, né? para, para todo mundo ter essa informação, a emenda constitucional 53 que criou o Fundeb em substituição ao Fundef foi promulgada no dia 19 de dezembro e o Fundef acabaria dia 31 de dezembro, tanto que para ele conseguir entrar em vigência no dia 1 de janeiro, o governo federal teve que editar uma medida provisória, senão não teria regu lei regulamentadora, né, que foi transformada na lei de regulamentação do Fundeb, em meados do ano de 2007. Vejam só, o melhor é que a gente não passe por, essa, por esse aperto, que a gente consiga aprovar a nova emenda constitucional com o tempo de fazer um debate uh, adequado no Congresso sobre a lei de regulamentação, mas eu fiquei um pouco preocupada com a prioridade dada pelo Congresso à reforma tributária, porque, na realidade, o Fundeb é constituído com uma parte da receita de impostos vinculados à educação. Não vou nem falar na proposta de desvinculação, porque eu acho que ela não tem viabilidade política no Congresso Nacional. Mas a mudança da estrutura tributária está em debate. Eu, particularmente, não entendo do assunto, mas estou achando muito menos possível de se chegar a algum ponto de consenso. Do que a reforma tributária, que a reforma aprovada na Câmara não é a original enviada pelo, pelo Poder Executivo. Agora, a minha pergunta é a seguinte: será que o plenário das duas casas legislativas vai pautar a PEC do Fundeb enquanto estiver priorizando o debate da reforma tributária? Eu acho que pode, inclusive, aprovar as minutas nas comissões especiais. Mas será que a presidência da Câmara vai botar em pauta? Esse ano, enquanto está priorizando a reforma tributária, será que isso vai acontecer? O nosso interesse é que uhum. sim. Né? E que se mudar a estrutura tributária, vai ter que mudar a cesta de recursos do Fundeb. Agora, se chegar no meio do ano que vem e não tem reforma tributária, tem que ter Fundeb de qualquer jeito. Cara, pegando o gancho, desculpa, eu vou dar uma cortada no Caio e vou passar de novo para a Silvia. Como que o governo vai, pode atuar? É, porque há uma impressão dentro do Congresso de que o governo é muito ausente nas discussões políticas e de articulação, como que o Congresso vai colocar essa, o Fundeb realmente como prioridade, conseguir aprovar dentro dos prazos? Tem mais um assunto que eu quero falar. Sim, desculpa só para não perder. Não, mas eu aguardo, sem problema. Essa manifestação da preocupação em relação ao prazo que a Marisa suscitou, eu tenho trazido ela há bastante tempo no bojo dessa discussão. Porque, na verdade, são vários aspectos. Não é só a lei de regulamentação, ela tem que ser muito bem feita, porque, dependendo do modelo que você constrói, que você aprova, muita coisa fica a cargo da lei de regulamentação. A lei de uhum. regulamentação exige os mesmos estudos, os mesmos debates, as mesmas discussões. E, depois da lei de regulamentação, a gente tem a etapa final, que não é simples, né? e, como já estive por muitos anos no FND, posso dizer isso com propriedade, que é a implantação. Uhum. A implantação com mecanismos operacionais extremamente complexos. Então, no, no âmbito do Ministério da Educação, a pauta relacionada ao Fundeb tem sido tratada com a máxima prioridade. Inclusive, uh, no que se refere à articulação junto ao Congresso, Suscitando sempre a necessidade de aprovação em tempo hábil, para que a gente consiga fazer uma implantação efetiva, né, eficaz, e trazer também a questão da qualidade da lei de regulamentação, que vai tratar de aspectos relacionados, entre outros fatores, aos próprios fatores de ponderação. O professor Marcelino suscitou, e é um assunto de extrema importância, quem conhece o fundo um pouco mais de perto sabe a relevância de se discutir também os fatores de ponderação. Então, dentro do Ministério da Educação, a pauta tem sido de extrema prioridade. Uma das pautas mais prioritárias do Ministério hoje em dia é a discussão acerca do novo Fundeb e a preocupação com a aprovação mais célere possível do novo modelo. Só para terminar a minha concluir. intervenção, só para vocês terem, para todo mundo que nos ouve ter a compreensão, a atual emenda constitucional diz que os recursos serão redistribuídos pela matrícula considerando etapas, modalidades, tipos de estabelecimentos de ensino, mas quem definiu essas ponderações é a lei de regulamentação. Quer dizer, o princípio da diferença de valor de acordo com essas categorias da educação básica pública presencial, está na Constituição, mas é a lei de regulamentação que fixa. Se a gente definir, seja só na complementação da União, seja também na redistribuição interestadual, a consideração do valor aluno-ano total, vai ser na lei de, de regulamentação que esse critério vai estar definido. Na, na, na Constituição é só o princípio. E era justamente sobre isso que eu queria falar. Sabe, Marcelino, me incomoda um pouco essa discussão dos direitos adquiridos. Se a gente tivesse levasse isso ao extremo, nem Fundef tinha existido. E Silvia, em, no ano de 97, porque os senhores sabem, o Fundeb foi aprovado em 96 para entrar em vigência em 97. Foi rápido, porque se tivesse sido muito discutido não tinha passado. Especialmente os governos estaduais ficaram muito brabos quando se deram conta e conseguiram trancar na lei de regulamentação de tal forma que ele só entrou em vigência de fato em 98. No ano de 97, Silvia, eu já era consultora legislativa da Câmara, eu fui convidada pelo FNDE e eu circulei vários estados brasileiros apresentando para os, os municípios e os estados como seria o Fundef. Vocês não sabem quanto xingamento de município a gente, a gente assumiu. Mas esse dinheiro era meu, a Constituição disse que ele era meu. Disse, bom, a mesma Constituição que diz que era teu disse que agora não vai ser mais, porque tu não tem aluno suficiente e o outro tem recurso demais. Municípios de São Paulo ficaram muito bravos, porque a rede, a rede estadual praticamente oferecia todo o ensino fundamental. Os municípios de São Paulo, ricos comparativamente ao Brasil, tinham que aplicar 25% em manutenção e desenvolvimento de ensino e desenvolveram uma rede de educação infantil. Aí veio o Fundef e disse, 15% dos teus 25% tu não vai ter mais, porque vai para o ensino fundamental, que naquela época era o único ensino obrigatório no Brasil, a única faixa de ensino obrigatório. Olha... O ex-governador Tarso Genro, que foi ministro da Educação, uma vez disse uma frase que eu acho lapidar. Se direito adquirido fosse um conceito absoluto, nós não tínhamos acabado com a escravidão no Brasil. Então, não dá para considerar direito adquirido como um critério absoluto. Quer comentar é alguma coisa? É a mesma coisa, Constituição você? que. É a mesma. Não, depois tu fala. É a mesma Constituição que estabelece. O, como é que se faz a distribuição dos tributos hoje, que pode alterar a distribuição de parte dos recursos da, da, da área da educação. Eu vou voltar. Tem que considerar o, a forma como a tributação no Brasil é distribuída. O tal, a tal distribuição de 75% do ICMS pelo VAF. Gera esse enorme, essa enorme distorção de alguns municípios que nem são grandes, mas que são sedes de algumas atividades econômicas grandes. Olha, o município de Triunfo, no Rio Grande do Sul, é sede do polo petroquímico. Tem um monte de receita que não impacta a qualidade de vida local. Até porque as pessoas que têm salários maiores e nível de escolaridade maior, que trabalham no polo petroquímico, moram em Porto Alegre e vão diariamente transferidas de, de, de ônibus da própria empresa. O dinheiro que tem lá é como se fosse petróleo para a árabe. Eu consegui uma, uma, uma notícia no site do TCE chamada assim, Triunfo, Território de Escândalos. Já tem quatro prefeitos e dois vereadores presos ou caçados. E a renda familiar per capita, a, o, os indicadores educacionais não aumentam, porque o polo petroquímico não é dos triunfenses, é dos gaúchos. E esse dinheiro está todo concentrado lá pela estrutura tributária que a gente tem. É a mesma coisa o ISS das capitais, só que tem um monte de gente que mora nas cidades do dormitório que vai gerar riqueza na capital. Então a capital vai perder? Vai. Assim como o município hoje perde para o município que ganha. Assim como os estados hoje perdem para os municípios todos da sua região. É justo ou não é justo? Essa é que a pergunta. Quer dizer, partindo do pressuposto que nada pode ser alterado em relação a quem perde, quem ganha hoje, e só a União que tem que aumentar o dinheiro, me desculpem a franqueza, para mim é uma posição muito conservadora. Eu acho que ela é conservadora demais. E não é a posição de quem quer mudar a sociedade brasileira em direção a uma sociedade mais igual, mais justa, mais democrática. Eu vou passar agora a palavra, eu ia passar a palavra para o Caio, mas eu acho que, como o professor... Não faz tá deixa, deixa. É, ó é, então eu vou perguntar uma coisa então para o Caio já que o senhor estava tá me colocando como é, para seguir a sequência que a gente tinha é, determinado Caio é, queria que você comentasse em relação à, à dificuldade de, de, de o desafio de prever expansão e também quando eu falar do, do valor aluno total sempre em que algum, algumas cidades enfim alguns estados perdem é, sempre me vem uma dúvida em relação a é, isso não acaba premiando também municípios ou estados que têm recursos mas não investem na educação ou seja é, eles poderiam investir mais recursos próprios mas naquela lógica em que eles vão receber mais complementação dentro dessa, dessa mudança de na hora de analisar o, o valor total eles não investem mais ou seja tem municípios que têm recursos e poderiam investir mais em educação mas preferem não investir Voltando então para essa janela, se abriu outra discussão, depois a gente volta. É, essa aqui eu acho que vale alguns detalhamentos mais técnicos do que está sendo o debate, né, de por onde tem encaminhado o debate. É, essa sua colocação sobre a indução do VAT, né, a possível indução fiscal negativa do VAT, de se utilizar o VAT, é uma coisa que está em debate, né, Marisa, que tem acompanhado, esse, pelo menos desde 2017, quando se trouxe a noção de VAT. É, um ponto fundamental que a gente tem que entender é que o VAT está falando de disponibilidade fiscal mínima de recursos. Ele está comparando os 25% de todo mundo. Se o município decide gastar mais de 25%, isso não está tá impactando, no Sim, final das contas, o VAT. Mas um esforço para o futuro, que a gente ainda não tem condições metodológicas de enfrentar nesse momento, é, ao invés de olhar para a disponibilidade fiscal, Olhar para um indicador de esforço fiscal. Né? Porque uma colocação muito clara, é, que alguns economistas têm colocado nesse debate, é que muitos municípios não fazem esforço fiscal para, por exemplo, aumentar suas arrecadações de é, IPTU, de ISS, de TBI, e com isso investem menos em educação. Né? Então a gente precisa avançar nesse debate. Por hora, a CV pode até falar melhor. É, a gente tem condição de construir a disponibilidade fiscal que já tem um efeito profundamente redistributivo, sem o peso de gerar distorções indevidas, isso garantido pelo desenho que tiver na lei de regulamentação. Eu queria só aproveitar é, a colocação anterior a respeito de como fazer para induzir a qualidade e a expansão do acesso. É, o debate que o Todos pela Educação tem feito, e muito em contato com entidades municipalistas e também com os governos dos estados, é que a gente tem que pensar o Fundeb como aquele mecanismo que é um mecanismo de equalização fiscal básica, acima de tudo. É isso. Né? Outras vertentes, Fundebs linha, a gente pode chamar assim, Fundebs adicionais, a gente também pode discutir. Mas o compromisso básico para essa pactuação, que já está sendo muito difícil, é avançar no redistributivo. E para isso, é, o valor que a gente tem falado aí de complementação mínima de 15% é para justamente garantir essa equalização de condições de oferta de ensino. É, depois vem a camada de gestão, né, que precisa ser olhada também. Mas do ponto de vista de equalização fiscal é isso. Né? Mas se a gente quiser avançar acima dos 15%, tem espaço para, por exemplo, vamos definir uma complementação de 20%. Sendo que desses 20, 2% estou usando um exemplo ilustrativo aqui tipo de onde poderia se seguir, um caminho para se seguir. 2% para especificamente indução de atendimento na creche. A CNM tem discutido isso. É uma coisa possível. E faz todo sentido nessa lógica de vamos avançar no, no financiamento da educação com induções específicas, mas garantindo um mínimo adequado para todo mundo né? é, e essa definição do valor se vai ser 15, 20, 25, 30, 40 bebe da fonte e precisa ter essa responsabilidade da noção de equilíbrio fiscal que não deve ser observada só para os estados e para os municípios mas também para a união né? esse é o ponto assim é, tá, o, o estudo recente que o Todos pela Educação lançou Mostrou que existe espaço para avançar no investimento, em termos de complementação da União. Isso existe, mas vai precisar ser feito uma equação, e essa equação precisa ter o compromisso de não tirar dinheiro da própria educação básica do governo federal, que é um risco que a gente tem. A gente aumentar muito a complementação da União e depois congelar a merenda, ou depois congelar transporte escolar. Isso não seria positivo. Né? E aí, só para finalizar essa parte. Do ponto de vista de induções que a gente pode construir, o Todos para Educação tem também a proposta de, na redistribuição interestadual, criar um fator de ponderação adicional, que seja por nível socioeconômico. Com qual mentalidade? De que as matrículas das crianças, de, por exemplo, famílias que estão cadastradas no cadastro único, recebem recebe Bolsa Família, por exemplo, contem mais de forma que você gere uma equidade interna nas redes de ensino, que ao mesmo tempo vão fazer busca ativa dos seus alunos, das suas crianças e jovens em comunidades mais pobres, e que também passem a investir mais nas escolas que atendem os mais pobres, para evitar evasão escolar nessas escolas que é altíssimo e que é o motivo pelo qual a gente tem tanta criança e jovem fora da escola. Marcelino, por favor que nem precisa fazer uma pergunta. Enfim, já... claro, as perguntas estão feitas. Bom, ótimo, sempre é bom uma pergunta. Não... Ah, achei que você ia fazer. Não, não, tempo. fica vontade. Então, tá bom. É, eu acho que primeiro a gente tem que entender uma diferença muito grande que é que é perde ganha, porque se confunde as coisas. Né? O balanço que eventualmente se dá no município ou entre estado e rede estadual isso tem a ver na verdade com o grau de municipalização. Não Tem nada a ver com perde ganha. Né? Esse é um problema que nós temos no Brasil que nós temos Escolas públicas estaduais e municipais. Acho que esse tinha que ser um desafio. Né? Esse é um desafio que nós temos. Né? Então, municípios município que têm condições melhores, as crianças brigam para ir para a escola municipal e vice-versa. Né? Então, a lógica de perde ganha é que dentro da política de fundos tem uma mini reforma tributária. Essa é a questão conceitual que interessa, que na verdade ela tem um efeito contraditório. Né, que o Bromaker lá, aquele pesquisador lá, sempre chamava atenção. O Icms ele faz, digamos, uma reforma tributária robiniana. No caso do FPM tem sido denunciado que é o inverso, que o FPM ele tinha uma lógica de dar mais para, para os menores e o Fundeb e o Fundef também quebram essa lógica. Então só para ter uma ideia assim, e aí me desculpe, eu só concordo com uma coisa que você falou, Silvia, que a questão chave é o regime de federação. Só que o grande problema do regime de federação é quem se representa aqui, quer dizer, não dá para aceitar, né? Primeiro, um governo que desmancha uma portaria do MEC que simplesmente acabou com a atribuição de calcular o caqui. Tem uma portaria do MEC que exatamente acabou com essa atribuição, né? E que não fez nesse meio tempo e aí o mérito, o demérito vem desde a Dilma, né? Os estudos de custo. Está lá na lei do, do Fundeb. Né? Está lá. É atribuição de vocês agora, como foi do Temer, como foi. Né? Então, assim, vamos, vamos dar nome aos bois. Né? Quer dizer, eu acho que a política de equalização, gente, é o quê? É, é, por que, que o Caqui, e, e não é à toa que ele está na condição? Porque aqui a gente rasga a condição, né? a gente fala que o 4 a 17 é obrigatório, mas não é, né? que o pobre não precisa. Creche, né? Não faz a busca Se São Paulo, ai, que grandes opções ter o pobre, né, gente? Se, se a taxa de 0 de, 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 de a 3 é 80% entre os ricos, para mim esse tinha que ser o critério. Eu mesmo achava 50% alto, aquela meta, né? Que está no PNE 1, um. nós já estamos no 2. O DA de São Paulo e o DA de Ribeirão só mostram que 50% é baixo. Né? Por quê? Porque Ribeirão tem 4 mil na fila de espera, né? Se o, se o pobre tivesse. Se a informação chegasse ao pobre, né, o índice tinha que ser maior do que 50, gente. Então, pelo amor de Deus. Né? Agora, por que, que o caqui é essencial? Porque o caqui é que equaliza. Eu estou ouvindo aqui do começo ao fim, se fala em equalização, equalização, equalização. E por que, insumo, Silva? É porque está na lei. Né? É a lei que fala. É LDB. Né? E por uma razão muito óbvia. Porque qualquer, qualquer rede privada, o que, que ela vende né, quando ela vai fazer a sua escola? Ela vende insumo, que é isso. Agora, se eu tenho insumos e não tenho qualidade, né, se eu tenho condições equivalentes de oferta, perfis equivalentes de alunos, e aí eu não tenho resultados equivalentes, aí nós vamos pesquisar. Né? Agora, o que os dados de financiamento mostram com a clareza cristalina é que onde não tem dinheiro, não tem condições de oferta. É isso, né? Agora, me desculpe, cai 4,300, e O que é que eu faço com 4,300? e Eu queria saber que escola é essa, né? Porque qualquer simulação que a gente faz com o piso, ou eu vou revogar o piso, qualquer simulação que eu faço com o piso para uma creche é 8 mil, né? Então, assim, eu vou pô o quê? Eu vou pô 30 alunos numa pré-escola, eu preciso saber que número é esse. É provocação, mas é aqui. Eu acho que o nosso papel é, porque assim, gente, eu entendo que o MEC já renatou aqui, né? Porque é alegria, né? O problema do Brasil parece que são os municípios ricos, né? Pelo amor de Deus, gente, que município tem? Nós temos uma ou outra capital que tem um diferencial, né? É aquilo que eu mostrei, gente. É, não adianta eu pegar aquele município que é 28 mil, aquilo, é, aquilo não representa nada, porque ele não tem aluno. Né? Ele não tem aluno. A maioria dos alunos daquele município não estão tá no padrão 27 mil. Está no padrão Fundeb. Então, tem um problema naquele município? Tem. Né? Agora, o diferencial, o diferencial, nós estamos falando, gente, de máximo 5%, 10%. Agora, não vamos vender ilusão. Quer dizer, não adianta dizer que eu vou tirar 700 milhões da Bahia, é isso que vocês estão falando. Eu vou tirar emprestações, quer dizer, eu vou rebentar... A rede estadual da Bahia é boa, ela oferece condições adequadas de qualidade, a rede estadual da Bahia, ela consegue garantir um padrão de qualidade? Eu posso tirar 700 milhões dessa rede? Percebe, gente, eu acho que é isso, eu estou sendo um pouco provocador... Mas é porque está se vendendo ilusão. E eu entendo a alegria da Silvia, né? porque o governo federal está ótimo. Né? Eu vou pôr lá mais cinco dias de pagamento de taxa de juros e estou bem com a minha consciência. Não, eu tenho certeza que no Congresso a gente vai virar isso, tem que virar. Né? Tem que virar, gente. Eu acho que está assim. Eu, eu brinquei com o 3x1 aqui na mesa, mas é isso. Quer dizer, parece que o problema do financiamento da educação no Brasil. São os municípios ricos. Né? Muitos municípios desses, inclusive, que fizeram sistemas de educação pública de qualidade. Né? Nós vamos desmontar isso. Né? Professor, eu queria que o senhor comentasse um pouco. O senhor falou de CAC e, e também Sim. de insumos. É, o o, o CACI, perdão. CAC e CACI. Exato. E, e, o, e o custo de qualidade sempre ele, ele leva em conta o financiamento total. né? É, e aí há essa discussão de ele estar ou não no Fundeb. É que que a gente ganha, o que a gente perde tendo o, essa discussão do caqui, do e do caqui é, nesse momento e tá. quais são os desafios aí? Isso. Eu acho que sendo rápido, né. Mas quer dizer, eu acho que a, a lógica do caqui ela tem tudo a ver com a lógica do Fundeb. Quer dizer, né. O meu entendimento hoje é que o valor mínimo previsto no 211 só pode ser o caqui porque o conceito do Kaki é exatamente isso, inclusive a constitucionalidade já foi discutida. Né? No, no, é, quer dizer, o CAQ é exatamente o seguinte, o que é aquele mínimo que não se pode abrir mão? Por isso que ele equaliza, né? e por isso que ele dá um mecanismo para o pai cobrar, porque por que, que a escola do filho do João tem uma, tem uma biblioteca e a do Zé não tem? Quer dizer, enquanto eu, o CAQ é o único mecanismo de eu, de fato, ter... Cobrança objetiva, porque a gente sabe que nota não é uma cobrança objetiva. Agora, o CACI, sim. O pai se Por que, que na escola do meu filho tem 40 alunos por turma e na outra tem 15? Então, a ideia do CACI, eu gosto porque ele é o valor mínimo em educação. Mas é o valor mínimo, hoje a gente não tem vinculação entre o mínimo do Fundeb e o insumo. Esse é o grande problema. Esse é o problema de fundo. Né? Por que, que nunca se faz isso? Porque se sabe que aquele valor não vai dar nenhum insumo. Ele não dá, ele não dá aquele. Ele não, ele não dá nem piso. Então, por isso que eu acho que o Kaki, ele resolve boa parte do que foi discutido aqui. Podemos discutir se o Caqui é 7 mil, eu acho que 4.300, me desculpe, é inadmissível, mas quer dizer, ele vincula né, o, o dinheiro e por isso é o i. Porque o I é o mínimo, ou seja, a ideia é que o mínimo do Fundeb seja o caqui. Eu acho que isso é plenamente factível dentro do ordenamento jurídico atual do Brasil. E mais, só para concluir, eu, eu não preciso nem acabar com a famigerada emenda 95. Quer dizer, nós temos que acabar com a emenda que ela está acabando com o Brasil né? a tragédia da tragédia. Até os empresários já descobriram. Né? Hoje eles é que estão pedindo né? para revogar. É, só que vão revogar no benefício dos empresários, não no benefício da, das políticas sociais. Mas o complemento da União, ele está fora. Né? Então, quer dizer, até do ponto de vista do ordenamento atual, dá para você complementar, né? triplicar, quadruplicar o complemento da União, eu acho que é isso mesmo, sem mexer nem na emenda 95. Silvio, vou passar a palavra para você. Também já fazer uma pergunta, mas obviamente você fica à vontade de, de repercutir alguma das falas anteriores. Mas é que uma pergunta que veio pela internet, do Paulo Verussa, que ele pergunta, é, em relação às promoções do Fundeb, se pretendem, como que essa discussão do Fundeb é, conversa aí com o Sistema Nacional de Educação, ou seja, é, muitos se falam do regime de colaboração, e co como que o MEC está é, articulando aí o que deve também ser discutido no Congresso também, né? Vou comentar um pouquinho do Caqui, ah, para responder não, para, para. ao professor Marcelino e eu princípio por dizer é bom, o seguinte, professor. É bom, bom olha olha só. É do Kaki, assim. vou, vou começar, vou principiar por dizer que a alegria da Silvia é propor políticas públicas que sejam de fato bem estudadas, bem elaboradas. É por isso que na condição até de, eu sou técnica da área, né? Eu tenho publicações sobre isso, estudo sobre isso. Eu não, não trago retórica, né? Eu trago estudos que eu venho desenvolvendo e nos quais eu acredito, apesar de saber que uma série de fatores colaboram para o prosseguimento ou não de algumas propostas. É, e dentro desse contexto, professor, eu só queria fazer uma consideração sobre a questão da portaria. Na realidade, a portaria do curso de Aluno Qualidade ela não foi derrubada, ela foi receita e foi criado um outro comitê, um comitê permanente de avaliação de custos. O que está sendo feito no âmbito desse comitê é justamente se estudar né, o que se teve de custo aluno qualidade com o parecer do CNE, com os estudos realizados pelo professor Tiago no âmbito do SINCAC, com a atuação mais efetiva do INEP. Existe agora um núcleo que estuda custo no INEP. E existe também a participação do FN10 estudando as receitas. Esse comitê ele tem se encontrado a cada 15 15 dias. Né? Então, existem atas, existem resultados desses estudos que vêm sendo desenvolvidos no ínterim do Ministério. Então, assim, na verdade, foi uma redefinição do comitê, mas esses estudos eles estão acontecendo, inclusive, é, no âmbito do INEP. Né? O INEP tem sido um ator muito importante que tem começado a desenvolver agora os estudos a respeito disso, a partir do que se teve até agora. Então, é, o, um outro um ponto. onde perguntar sem querer te interromper, mas quem são os componentes? Porque, historicamente se chamava entidades da sociedade civil, a Undime. A Undime concede, são parte. Não, não, por não. Exemplo. não na, na reunião não, são parte do comitê. A primeira reunião ordinária com membros externos ainda não aconteceu. Não, ele se reuniu em reuniões preparatórias. Por enquanto, são as reuniões técnicas de revisão. Exatamente. Não foi pra, porque não teve ainda reunião ordinária ah, com a participação. Não, foi, não, foi não, ele se reuniu internamente nas reuniões preparatórias. Só, só, se a não foi chamada, o comitê não se reuniu. Se reuniu as governamentais do comitê. Tá. Vamos colocar em texto. Tá, vamos lá. Vamos colocar em texto claro e vamos explicar um pouco melhor essa questão. Quando que vai ter uma reunião efetiva do comitê? Com, comitê, todos os, com todos os participantes. Desde né? a redefinição da atual composição da Secretaria Executiva, têm sido realizadas essas reuniões técnicas para se discutir e se rever tudo o que se discutiu até agora em termos de custo-aluno qualidade. Não foi feita a convocação ainda dos membros externos, porque a atual gestão ainda está se apropriando do assunto. Mas o o e a dime um fazem parte do comitê e, na primeira reunião ordinária externa, serão convocados a participar. As reuniões elas foram internas e técnicas, isso, isso consta inclusive das próprias atas, tá? Então não teve a reunião ordinária externa ainda com a participação dos outros agentes, porque o Ministério ainda está estruturando o tratamento da matéria, né? Agora no momento oportuno você convidar os outros atores para se começar a discutir e deliberar sobre a, a questão do custo propriamente dito. Bom, dito isso, não que se encerre o assunto, se tiver algum questionamento posso responder e aliás faço questão. Eu passo para a questão do SNE, Sistema Nacional de Educação. A discussão sobre o Sistema Nacional de Educação: existem projetos em andamento na Câmara e no Senado sobre a regulamentação do Sistema Nacional de Educação, mais especificamente sobre a regulamentação, sobre a, lei, a criação da lei complementar de que trata o artigo 23 da Constituição. Ela passa necessariamente tanto pela discussão do custo aluno-qualidade, quanto pela discussão do novo Fundeb. Por quê? pelo que eu venho repetindo a exaustão. O regime de colaboração, o fortalecimento do regime de colaboração, ele se estrutura no âmbito do Sistema Nacional de Educação. Agora, a gente come precisa começar a pensar em regulamentar, tá? Regulamentar, trazer uma estrutura de funcionamento, trazer um regimento específico para o sistema, porque senão ele se esgota no conceito. E se esgotando no conceito, ele é frágil. Né, mas é uma discussão que está tanto no Fundeb, que está tanto no, no, no curso de aluno qualidade e que depende necessariamente até por força de previsão constitucional da, da atuação aí também do legislativo. Uhum. Obrigado, Silvia. É, eu vou ter que agora por conta do tempo passar para uma rodada final é, de considerações finais. É, vamos fazer a ordem inversa. Agora quem começou no início, é, quem terminou no início começa agora. Então, vou começar com você. Né? Vou pedir três minutos, em assim, função do nosso tempo. Eu sei que é difícil para todo mundo. O tema. Eu, eu tenho uma lista de coisas que eu gostaria de perguntar e não consegui. Tem outras perguntas aqui também. E o tema é, é complexo e, e muito instigante. Mas vou pedir três minutos é, de considerações finais para cada um. Por favor, Silvia. Certo. Bom, a mensagem que eu gostaria de deixar é a seguinte: é, não existe, né, pelo menos não é a intenção, esgotar a discussão em torno de um aumento da complementação da União, de um aumento pouco ou muito expressivo. O que existe é uma proposta de que se reflita acerca da política pública como um todo, considerando todos os aspectos. Falar de gestão não significa que se acredite que só o que salva é a gestão e que já tem recurso suficiente ou que a política já é excelente. Não é isso. Mas a gente tem que considerar que a gente está definindo agora um instrumento permanente de financiamento da educação básica pública. E o instrumento permanente de financiamento da educação básica pública, ele tem que ser estruturado de maneira a ser eficaz. Ele tem que funcionar, porque senão vira letra morta. E letra morta não ajuda. Letra morta não faz política pública. Letra morta não ajuda o financiamento da educação básica pública. É por isso que a discussão em torno do custo aluno qualidade, por exemplo, embora ela não seja inserida propriamente dentro do Fundeb, porque a gente tem financiamento parcial e custo total, né, são matérias que precisam ser separadas e consideradas em seus devidos lugares, ela tem que ser desenvolvida também, paralelamente. Por quê? Porque, retomando, inclusive, a minha fala, que abriu aqui uh, o debate, a gente tem que inserir o debate sobre o novo Fundeb no panorama do financiamento da educação básica pública como um todo. E daí a gente repensa programas, critérios de distribuição, critérios de expansão, critérios de equalização e, finalmente, a questão do padrão mínimo de qualidade. Então, não existe um discurso vazio de que ah, já tem recurso, falta gestão. Não, não é isso. O que se pretende é trabalhar com os estudos e fazer propostas que levem em consideração todos os aspectos necessários à reflexão e ao desenvolvimento de uma política pública de financiamento da educação básica perene e, volto a dizer, eficaz. Obrigado, Silvia. Caio, agora é contigo. Obrigado, Paulo. Bom, essa fala inicial vai recuperar aquela ideia de um tripé que a gente precisa de avanço no financiamento da educação. É investir mais por aluno, porque a gente investe muito pouco na média. É investir pensando na aprendizagem, porque o investimento que a gente faz hoje nas redes de ensino e conversando com secretários municipais de educação. Apontam que existe muito espaço para melhorar em termos de gestão, inclusive com a incorporação de tecnologias de gestão, né, sistemas informatizados que ajudam a identificar como investir na aprendizagem dos estudantes. Esse é um passo importante. E, por fim, equalizando oportunidades educacionais. É uma questão de justiça social. Né? É muito estranho que nosso sistema é, federativo comporte tal assimetria de investimento por aluno. E a gente tem alguns caminhos para solucionar isso. Um deles, certamente, é aumentar a participação equalizadora da União. Isso a gente está discutindo aqui, parece um consenso. O dissenso é sobre valor. Mas, como a Silvia estava colocando aqui, é importante, a cada um de nós que é pesquisador no tema, pensar em como que pode melhorar o desenho da política pública. E aqui a sugestão do Todos pela Educação de tornar todos os elementos do Fundeb mais redistributivos, pensando naqueles estudantes que são os estudantes em condições mais vulneráveis. É... Uma coisa que chama atenção aqui é que o nosso debate está sendo muito feito, isso com o apoio da imprensa, né, Paulo? Com base em evidências, né? informado por evidências. Então... A trazer os números aqui, discutir conceito, discutir o impacto do conceito no número, isso é muito positivo, né? e cada vez mais atores fazem isso. Né? Então essa discussão de valor mínimo, vejam vocês que existe um, uma abordagem que é essa de insumos e que é, resulta em alguns números, enquanto tem a abordagem também que é complementar, que é de resultados, são abordagens complementares e elas têm que ser discutidas. Então Imagino aqui que a gente tem um consenso, inclusive Marcelino, depois se puder dizer na sua fala se faz sentido isso para você, é que a gente não pode caminhar para um futuro de Fundeb, o Fundeb como um elemento de equalização básica em que a gente não tenha garantido condições básicas de oferta de ensino em todos os municípios brasileiros. O que a gente vê em uma das análises é que municípios com menos de 4.300, não tem essa condição básica de oferta. Né? É, municípios acima disso e com boa gestão conseguem entregar um IDEB 6. Né? Entregar é, é, não é uma forma muito legal de falar, mas conseguem atingir um resultado satisfatório, equivalente à meta 7 do Plano Nacional de Educação. É, e aí, a gente precisa avançar nesse modelo redistributivo sempre com o compromisso do equilíbrio fiscal. Para todas as esferas da nossa federação. Pensando nos municípios, nos governos dos estados, como o Marcelino falou, pensando na União, como a Marisa colocou, e do ponto de vista só para deixar claro, né, para quem está assistindo da, na internet não ficar assustado com essa ideia de que o governo da Bahia, por exemplo, num modelo mais redistributivo, perderia 700 milhões ao é de Salvador. É, me parece que em todos os campos desse debate existe o compromisso. De um movimento que seja um movimento de transição, que consiga justamente equacionar e não fazer ninguém ter uma perda absoluta desse, dessa magnitude. E os nossos estudos, já publicizados, dão conta justamente de alcançar esse resultado. Mas, para fechar, chamo a atenção do seguinte: a gente deveria também, todos os atores que estão no debate, ter um compromisso de perenizar. De tornar permanente um desenho do Fundeb que seja o que leva à maior justiça social. Perenizar um modelo que é ineficiente, que dá pouco recurso para quem mais precisa, porque está dando para alguns municípios mais ricos, esse não deveria ser o caminho consensual para ser pactuado do futuro da educação brasileira. Obrigado. Obrigado, Caio. Professor Marcelino. É, agradecer, né, a... agradecer a Geduca. É sempre bom debate, né? eu gosto, acho que a gente precisa mais desse tipo de debate, né? debate da divergência, de abrir os números, abrir a, as caixas de ferramenta, né? Eu sempre cobrava do, Ideb, do INEP lá, os 5% do PIB, né? Era uma pessoa, era o 5% do PIB. Né? O Wander, eu brigava. A Silvia tá uma boa representante, já discuti muito com o Wander. O Wander era o um homem do Fundeb. Né? Eu, o pessoal fala que eu sou o pai do Caqui, não sou pai, não, mas gosto da ideia, junto com a Denise Carreira. E também me sinto meio pai do Siop também, né? Porque o CIOP, quando eu estava no Inep foi meu último pedido, né? Na época era o Chagas, que o CIOPE, na verdade é uma metodologia que vem da saúde, né? E sempre foi essa preocupação mesmo, quer dizer, de visibilidade, eu preciso, né? Quer dizer, eu acho que no caso aí, a responsabilidade da Câmara, que tem o estudo do Tano, é mostrar a planilha inteira, né? Quem vai ganhar, quem vai perder. Esse é o debate justo, né? Quer dizer, eu acho que é, é o jogo limpo. O debate de complementação, ele é, é, quando eu, você olha, por exemplo, os países civilizados, e eu acho que o Brasil está saindo dessa lista, o que, é que você observa, por exemplo? É, eu vou reduzir o número de alunos de tur por turma porque eu entendo que é uma política adequada. A primeira coisa que se faz é o quê? É ver o impacto financeiro disso, né? Quer dizer, a gente tá, o, é que no Brasil, como a gente não acredita no governo federal, até pela experiência do Fundef, como você lembrou bem, Marisa, a gente quer amarrar o, o complemento. Porque se eu tivesse o caqui definido, as coisas ficavam muito mais simples, porque eu, é assim que é lá fora. Né? Quer dizer, a discussão de equalização nos Estados Unidos é um pouco isso. Quer dizer, qual é o, que eu, qual é o valor? O valor é, é 7 mil, o valor é 5 mil, é 4.300, o quanto esse município está baixo? Então eu chego. Né? Quer dizer, eu não precisaria chegar num número cabalístico, e realmente não existe um número cabalístico. Mas isso tem a ver com a discussão de vinculação no Brasil também. Por que, que a gente colocou a vinculação? Porque na ditadura, sempre que teve ditadura, caiu a vinculação, caiu o gasto. Então, como o executivo não é confiável, e aí não é você, Silvia. Né? Eu respeito você como técnico, acho que você sabe disso. Né? Eu sou meio apaixonado, às vezes meio duro, mas eu te respeito como técnica, Mas você é governo, me desculpe. Né? E é um governo que o problema meu não é o discurso do governo, embora também seja o problema. O problema é o desmanche do MEC. Quer dizer. O que se perdeu de recurso para a educação nesse pouco tempo. Né? Quer dizer, a ideia é que eu ia fazer a reforma da Previdência para colocar mais dinheiro na educação, mas para viabilizar as emendas parlamentares, eu estou tirando dinheiro do MEC, estou tirando dinheiro de Bolsa. Né? É isso, esse é o dado objetivo. Né? Então, se fosse só no discurso, menos mal. O problema é a ação, né? é o que a gente tem vivido. Eu acho que a gente tem que ter clareza, porque no Brasil, estou terminando, Paulo. Qualidade não é nota, né? eu acho que a gente tem que ir além disso. Né? Não estou discutindo que não tem que ter avaliação, mas o Brasil nós fazemos prova desde o SAEB, desde a década de 90. Né? Quer dizer, nós somos ir além, é, eu acho que fechando o compromisso, né? eu acho que isso eu posso falar em nome da campanha, em nome da FINEDUCA. educa nosso compromisso, gente, foi uma lei que nós ajudamos a provar, que é o Plano Nacional de Educação. O Plano Nacional de Educação estabelece prazo para o Kaki, que venceu em 2016. Né? O Plano Nacional de Educação fala em calcular o CAC, o CAC já tinha que estar implementado. Eu acho que é isso, nós temos um pacto já. Né? Não dá para ficar inventando pacto, quer dizer, o Brasil está vivendo um momento muito difícil, eu acho que nós, da educação, gente, temos que dizer o seguinte, não dá. Quer dizer, a educação, ela não pode ser chamada a pagar o pato mais uma vez como está pagando. É isso, obrigado. Obrigado, Marcelino. Marisa, agora Olha, nos fala Em primeiro sobre lugar, eu processo. queria mais uma vez agradecer o convite da Geduca, uh, dizer que uh, a publicação da OEI está disponível no site da OEI, oei.org.br, para todo mundo que quiser acessar, e até sugerir a Geduca que um debate importante para a gente fazer é a questão da, do acesso à educação infantil, especialmente da creche. E nesse artigo. Nessa publicação, o um artigo sobre a educação infantil é do Rafael Calu, que é o diretor executivo da UEI. Então, temos também o que contribuir. Né? E, só para encerrar, eu gostaria de dizer o seguinte essa discussão do valor aluno ano total ela surgiu justamente em função da, da proposta do Kakii presente no Plano Nacional de Educação que é esse grupo de trabalho que a Silvia fez referência que funcionou no MEC com SASE, SEB, INEP e FNDE né? para discutir custo qualidade não podia discutir só com recursos do Fundeb tinha que ampliar a discussão para os demais recursos disponíveis para a educação uh, básica pública brasileira. Uh, eu insisto que eu acho que o grande avanço que a gente pode ter na discussão do Fundeb, além de aumentar a complementação da, da União dentro do viável do ponto de vista fiscal, é uma maior redistribuição com base nesse conceito de valor aluno ano total. O grande problema, a Silvia colocou, são a segurança das informações. Né? Bom, mas a gente também teve isso com o censo escolar. Quer dizer, a, a distribuição dos recursos são com os dados do censo escolar. E eles foram aperfeiçoados a um ponto da gente ter segurança. Não quer dizer que eles sejam perfeitos. Né? E além de ter problemas como o seguinte: uma creche começa a funcionar depois de maio, não está contabilizada na redistribuição dos recursos do ano seguinte. Então, acho que o nosso grande desafio é como é que a gente torna mais redistributivo, tanto internamente. Quanto na complementação da União, considerando o valor aluno-ano total e tendo garantia, segurança dos dados para isso. E o nosso problema, Marcelino, não é alguns municípios ricos, o nosso problema é a injustiça tributária brasileira, tanto do ponto de vista da, da, da arrecadação, que. Eh, é mais sobre o consumo do que sobre o patrimônio e a renda. Como a forma como esses tributos são distribuídos na Federação Brasileira, entre a União, os Estados e municípios, entre os municípios na hora de se distribuir ICMS e na hora de se arrecadar ISS. E eu acho que nós temos que garantir que todo mundo, independente do município em que esteja morando, tenha um patamar mínimo de gasto com educação para que a gente possa cobrar gestão e resultados, certo? Acho que esse é o nosso grande desafio e é esse o debate que a gente tem que aprofundar no Congresso Nacional. Só para lembrar, a PEC do Fundeb, o Congresso mudou a proposta original do Executivo. Na proposta original do Executivo não tinha creche, foi o Congresso que incluiu. Na proposta original do Executivo não se respeitava as áreas de atuação prioritária, foi o Congresso que alterou. E a proposta de 10% de complementação foi feita no Congresso, não veio da, da, da proposta do Executivo. Agora. O governo federal tem que participar desse debate, como na época participou o ministro Palocci, que era o ministro da Fazenda, porque o dinheiro é do governo federal. Então, ele tem que ter presença no debate, embora seja uma emenda constitucional, que o Congresso tem a posição final. Então, eu tenho muita, muito otimismo que a gente possa garantir um Fundeb permanente, aperfeiçoado, que efetivamente aponte para mais equidade e mais qualidade, sem posições conservadoras no debate educacional. Muito obrigada. Queria agradecer ao Caio, a Marisa, à Silvia, ao professor José Marcelino, muito obrigado. E no jornalismo vocês tem uma piadinha, que todo dia que fecha a edição, o pessoal comemora e fala, mais uma batalha perdida. que a gente nunca consegue realmente deixar do jeito que a gente queria. Então, mais uma vez, esse debate foi incrível, mas muita coisa ficou para um um uma próxima edição. <laughs> queria agradecer quem está acompanhando a gente pela internet. E, e esse vídeo também vai ficar à disposição depois de todo mundo.